Bora, bora, galera. Vamos começar aqui, fazendo um testezinho rápido no áudio aqui da live. Bom, parece que tá ok. Se qualquer coisa a música estiver incomodando um pouco aí, vocês me avisem. Qualquer coisa também, vocês podem desligar o modo externo do celular que melhora um pouco o áudio aí, beleza? Deixa eu ajustar aqui. Nós vamos fazer umas correrias bem simples aqui no nosso tutorial via live, né? Eu não faço vídeos gravados aí. E o Nicolas já tá chegando. Salve, Nicolas! Se tiver me vendo aí, se tiver tudo ok, chega mais, garoto. Não sei se você já é usuário aí do BRUE, com certeza já é. Essa live de hoje vai ser uma live mais focada em mostrar como eu, Elton Júnior, faço a instalação do BRUE, do emulador do PlayStation 2, né? E o turma do Konai tá chegando, o Lucas Almeida, o Sonic, o Anderson Sonic também já passou por aí. E tem mais gente que vai chegar aos poucos aí. Salve, galera! Fala, galera, eu sou o Elton Júnior do canal Júnior Games e estou aqui hoje com uma live para mostrar como funciona a instalação do zero do emulador do PlayStation 2 no Xbox Series, no Xbox One, qualquer versão da família Xbox aí que a galera tá curtindo bastante jogar o PlayStation 2, beleza? Muita gente tem dificuldade de configurar, tem vários tutoriais aí na internet aí, tem o canal do Fox Hitokiri, tem o canal da galera aí que indica aí a emulação aí pra todo mundo, é muitos canais, eu não lembro nem quais aí, tem o New Games, tem o Concentra no Play, eu acho, tem uma galera boa aí que indica bastante coisa, eu sou só mais um no meio do bolo aí que tô brincando também, e vou fazer a minha versão de instalação, tô com uma colinha aqui, ó, se vocês estiverem vendo aí, tô com uma colinha pra poder tentar fazer uma guia legal pra vocês, e a live vai ficar gravada, depois se for possível eu corto alguma coisa, se for necessário, mas eu quero que fique inteiro pra poder o chat, né, ficar legal aí para vocês lerem depois. E antes de começar, eu vou pedir que quem não for inscrito, se inscreva, ative o sininho para receber as notificações, porque os vídeos são aleatórios. E também que dê sempre aquela olhada bacana aí nas nossas descrições das lives, dos vídeos aí, para poder pegar informações, links e algumas indicações de outros canais aí de tutoriais. E se quiser dar uma força aí, tem a live fix do canal aí também aí, como disse, achar que ajudou, que foi interessante, você quiser, tá colado aí no comentário fixado do nosso chat ao vivo. E vamos lá, como eu não vou enrolar muito, eu vou mostrar mais na prática mesmo aqui como é que funciona, eu já vou ir fazendo e de acordo que a galera foi entrando ao vivo aí pra acompanhar, depois vai voltando o vídeo, vai assistir ele na íntegra, tá? Eu recomendo, galera, todo tutorial, toda live, tudo que você assistir lá, seja o Fox ou outra pessoa ali estiver fazendo, ensinando, foca no que ele está falando e presta bem atenção, não pula partes não, tá? Se você ver gravado depois, tenha paciência, beleza? Porque mesmo que pareça ser enrolado, é muito importante você prestar atenção em todos os detalhes, porque por causa de 10 segundos, 5 segundos que você passa para frente, você pode perder algum detalhe bem bobo, tá? Então vamos lá, o negócio é o seguinte... como é que eu faço a minha live aqui? Eu não tenho placa de captura e hoje eu estou usando a transmissão do meu Xbox One Fat. O Lucas já tá falando aqui, ó, que exatamente começa pelo Xbox One. Calma aí, Lucas, nós vamos agilizar aqui e deve dar certo. Exatamente isso que ele falou ali, ó, eu vou utilizar o Xbox One via captura de software, né, no console do Xbox lá, transmitindo pro meu Windows 10. E o meu Xbox Series está transmitindo via Twitch, que é a imagem que vocês estão vendo aí agora. Então vocês vão ter umas transições de imagem aí de vez em quando durante a live, tá? E se acontecer do áudio cair alguma coisa, vocês me avisem o mais rápido possível aí no chat, porque pode ser algum erro meu na hora de trocar de tela, beleza? Bom, eu vou começar do zero absoluto mostrando para vocês como é que começa a fazer a configuração e instalação do BRUE, que é o... Eders. Ó, já deu um BOzinho aí, eu vou repetir, eu vou começar a mostrar, tá? É porque entrou aqui em... Aí, eu vou baixar, beleza, vou baixar sim, Lucas, tá? Tranquilo, valeu pelo aviso aí. Desculpa aí porque deu uma quedinha aqui, porque o console entrou em modo segurança, aí ele sai da transmissão, tá? É tudo gambiarra aqui, galera, tenham paciência aí e acompanhem com paciência. Se falhar alguma coisinha, a gente corrige, beleza? Vamos lá, eu vou começar aqui o seguinte, já baixar o som...
porque o Lucas pediu, né? Abaixar o som da música. Beleza, Lucas. Eu ainda tô pegando um macete aqui das lives, então nós vamos abaixar um pouquinho aqui. Deixa eu ver. Eu acho que tá aumentando ou tá baixando? Tá baixando. Vou colocar num volume aqui que acho que vai agradar aí a galera. Pra começar. Abaixou? Tenha paciência aí, garotos. Galera já tá acostumada com as minhas lives de gambiarra, mas vai dar certo. Bom, depois a gente edita o que der errado. Só tô esperando o feedback, porque aqui eu não ouço o áudio da música da live, tá, galera? Vocês me falam aí, se já tiver bom, abaixou, né? Tranquilo. Porque eu não consigo ouvir, o retorno não vem pra mim, só tá pra vocês, tá bom? Beleza, então. Falou que tá show, tá show. Então bora lá, o seguinte, eu acredito que vocês estão vendo aí agora, eu não tô mais na câmera, tá? Vocês devem estar vendo aí agora a imagem do meu Xbox Series. Vamos para a imagem do meu Xbox One agora aqui, ó. Eu vou colocar ele e vou ativar para vocês aqui a imagem dele agora. Aí, ó. Agora acredito que mudou. Deixa eu ver se vai dar certo aqui. Beleza. Creio eu que agora é a imagem do meu Xbox One. Salve, Arthur00W7. Valeu, garoto, por chegar na live aí. Tenha paciência que essa live hoje ela é de tutorial, tá? É um tutorial ao vivo aí pra galera. Tá mudo? Eita porra. Tá, vai, dá BO. Mudou a tela. Ah, mudo que você falou é mudou, né, ô turma do Conai? Me confundiu aqui a leitura. Vocês me confundem não, galera. É mudo ou mudo? Ou mudou? Mudo, né? Mudou. Tá, vambora. Eu acho que eu entendi aqui. Mudou de tela, né? É isso que eu quero saber. Beleza, bora lá. Galera, é o seguinte. Aqui tá a tela do meu Xbox One, tá? Beleza. Digamos que você chegou por acaso no meu canal aí e tava assistindo lives aí do Fox ou de qualquer outro cara aí que tá indicando emulador ou deu na sua cabeça de procurar alguma coisa de emulador e você caiu de paraquedas aqui e ouviu lá na live do Fox que tinha como baixar o emulador do Xbox, beleza? O que que você vai fazer? Você vai ligar o seu Xbox One, One S, One X, One, o Series S ou o Series X e vai pelo navegador de internet fazer a instalação desse bacaninha aqui, ó, o BRUEE 2.0. Tem outros amigos aí que utilizam uma versão aí também chamada Aether X2, tem o PCS X2, tem versões de gringo, então são vários. Mas a versão da galera do nosso grupo é essa aqui, BRUEE 2.0, e é o link que eu tô indicando, tá? Então beleza, pra quem tá chegando agora é o seguinte, o que que você vai fazer? Tá com vontade de jogar Play 2? Você vai lá, entra no seu navegador de internet, que é o Explorer, né, o Edge, na verdade, aqui do Xbox. Beleza? O que que você vai fazer? Ah, eu não sei usar a barra de navegação nem nada. Beleza, você digita isso aqui, ó. Tá vendo a setinha aí? Se der pra ver, já tá tranquilo, ó. Aqui pra mim tá um pouco ruim a imagem, mas eu vou fazer do jeito que der. Você vai digitar promoção. Eu vou digitar no teclado aqui do console mesmo, ó. Promoção. Isso aqui é como se fosse você, galera, você aí mesmo na sua casa fazendo a promoção Xbox. Vamos ver se por aqui vai dar certo. E se der errado, é bom que vocês já até aprendem, porque muita gente às vezes comete o erro por aqui também, ó. Tá. O que é que você tem que achar? O site do Fox, aqui, ó. Seria, no caso, na minha opção aqui, esse aqui, ó. Pra quem tem conhecimento da barra de endereço, é mais fácil você ir logo direto aqui e digitar promoçãoxbox.com.br. Você digita promocãoxbox.com.br, tudo emendado, beleza? Ok, então digamos que você conseguiu ou lá na barra de endereços aqui em cima, ó, tá vendo aqui onde tá a bolinha aqui, ó, ali vira uma setinha, tá galera? Aqui onde eu pisquei agora, você vai digitar ou ali, ou então você digita aqui na barra de busca do Google, se caso você utiliza a barra do Google, e procura o site promoçãoxbox.br, beleza? Que é o site do Fox e Tokiri. Entra nele aqui, tá? Ele vai te direcionar para a pasta, para a página principal dele lá, onde tem as promoções e tudo mais. A galera que já está no grupo aí já conhece, e ele sempre faz propaganda do site dele, e a gente também está dando uma força aqui. Ó, RetroArch, a bolinha está marcada ali, a mãozinha apareceu. Você vai dar um clique com o A em cima. Lembrando que eu tô fazendo, para quem tá chegando aí, no navegador do Xbox mesmo aqui, no Edge. Você vai ser direcionado para essa outra pasta e vai clicar nesta opção, BRUEE 2.0, entendeu? Você vai nessa opção, vai dar um clique, ele vai te direcionar para a loja do Xbox diretamente.
Acontece algumas vezes dele te dar uma pergunta lá, tipo assim, você deseja realmente ser direcionado e blá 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 e tal, e você clica em abrir, marca a opçãozinha lá e clica em abrir. Isso eu tô falando aqui, ó, no navegador, vou voltar, tá? Acontece algumas vezes de você clicar aqui e vai aparecer uma opção aqui em cima perguntando se você deseja abrir a página. Isso é normal, não apareceu no meu porque eu já entrei outras vezes. Talvez seja a sua primeira vez aí, então vai aparecer, pode clicar em abrir. Então beleza, voltando aqui, cliquei, vou fazer a explicação bem detalhada, viu galera? O vídeo vai ser um pouco chato, mas tenha paciência aí, indica os amigos que não sabem. Você vai ser direcionado para a tela do BROWE dentro da lojinha do Xbox, tudo bem? O que que acontece? Eu já tenho ele instalado. Aqui ele está mostrando iniciar o jogo, mas você vai aparecer a versão, para você aí no seu caso vai aparecer escrito adquirir. Ou gratuito, ou baixar, algo do tipo. Você clica e baixa. Ele é bem pequenininho, ele tem originalmente uma média de 10 megas no máximo, só que o Xbox aumenta um pouquinho o download, ele deve baixar para 100 megas. Eu acho que ele usa um cachezinho, alguma coisa. A partir do momento que você clicou e baixou, ele já pode ser executado. Quando você terminar de baixar, né? Todo mundo sabe aí o que que acontece, eu vou ver se eu consigo voltar aqui, ó. Ele vai aparecer aqui na fila de downloads. Eu vou ser bem detalhista, tá? Porque tem muita gente que tem dificuldade demais de utilizar o Xbox. Então eu vou ser um pouco mais detalhista na live. Por isso que eu tô fazendo ao vivo para ter mais tempo aqui. Ele vai parar na fila aqui e tudo mais. Olha lá, aqui ele já foi baixado algumas vezes. No caso, ele vai ser aqui a última vez, tá? Para quem tiver com dúvida aí, ele vai ficar na última fila ali. O último jogo que eu baixei foi o FIFA, mas vai ser o BROWE para você aí, tá? Então tá, terminou de baixar. Tá, tudo bem, vamos dizer que você fez tudo certinho. Você já pode fechar o seu navegador de internet, não precisa mais dele por enquanto. Pode fechar também, encerrar a loja, tranquilo. E volta para a tela principal, ele provavelmente vai aparecer como download aqui nessa última página, ou então lá na sua página de jogos, tá? Se ele não aparecer nessa tela aqui, você entra aqui nos meus jogos e apps e procura ele, beleza? Mas você vai entrar lá no seu navegadorzinho, no BROWE, no seu emulador, no caso. Ele vai pedir para poder jogar, né? No caso aqui, ó, vocês estão vendo uma tela aqui, ó. Você já está jogando esse jogo no Xbox Series. Por que que tá falando essa mensagem? No meu caso aqui, galera, ignora isso aí. É porque eu estou fazendo a live nos dois consoles com a mesma conta aberta, entendeu? Então, como eu estou transmitindo o stream pro PC com as duas contas iguais, é isso aqui que aparece. O que que eu vou fazer para resolver isso aqui? Eu vou cancelar e vou pular lá pro Xbox Series, que vai ser a mesma coisa que a gente vai fazer. Ou então eu vou entrar logo aqui, depois eu recarrego a live lá. O problema é que pode cair a transmissão, talvez a voz não chegue para vocês. Então eu vou voltar lá pro Xbox Series, beleza? Como se fosse entrar aqui, ó. Vou mudar aqui a tela e tenha um pouquinho de paciência. O meu abriu e deu um erro de settings. Normal, Lucas Almeida, é assim mesmo. Ele, na primeira vez, ele dá esse erro porque ele vai criar. Você até viu aqui na minha tela. Deixa eu ver aqui. Deixa eu me organizar, galera, pra não cair a live aqui, pra não dar merda, tá? Deixa eu só arrumar aqui. Eu vou voltar pra esse. Vou fechar. Pronto. Espero que tenha voltado aí pra vocês a tela do meu Xbox Series, tranquilo? Bom, agora aqui, ó. Você sempre vai fazer isso. Quando você entra a primeira vez, ele dá aquele errinho de settings, você fecha e abre ele novamente. Ou se você fechar lá a opçãozinha que der e ele ficar nessa telinha aqui, tudo bem. Eu vou voltar. É normal isso, o Anderson falou aí, ó. Eu vou voltar pra cá pra minha tela do Xbox, acho que vocês estão me vendo aí agora. E vou fazer o seguinte, eu estou no Xbox Series agora, mas imagine que eu continuei lá no Xbox One Fat, tá? O que que você vai fazer, pessoal? Agora é colocar os jogos e organizar as BIOS e as configurações, que é o que mais bate na cara de todo mundo aí, né? A galera apanha demais dessa parte aí, muita gente. Que baixar não tem segredo, eu enrolei pra mostrar pra baixar, mas porque fui detalhista. Olha só, primeiramente você tem que carregar uma BIOS. As BIOS são os sistemas do console, né, do PlayStation 2, aquela parte, eu vou mostrar pra vocês. O que é uma BIOS. O que que eu vou fazer, galera? Eu vou entrar aqui na opção Settings. Presta bem atenção. A partir de agora é configuração. Oh, merda.
Voltou, pessoal. Desculpa aí. São as imprevisibilidades que eu falei, tá? Desculpa aí, porque vai acontecer mesmo. Às vezes eu tô usando duas streams aqui, o bagulho é complicado. Dia que eu tiver a placa de captura, o negócio vai ser mais fluido. Mas beleza. Obrigado aí por ter avisado aí. Ainda bem que eu tava olhando aqui pro celular. Bom, depois a gente vai editar isso daí, tá? Você conseguiu baixar o emulador, entrou, belezinha. Apareceu essa telinha depois do errinho lá das configurações e tudo mais. Não se apavore. O que você vai fazer é o seguinte, ó. Você vai descer em Settings, tá? Vai aparecer essa tela. Aperta o A, que é para entrar nessa tela aqui de configurações. Não se apavore com o inglês, com tudo que apareceu aqui. Não é nada demais, tá, galera? O negócio é o seguinte, ó. Você vai apertar o RB e vai para a próxima página, que é como se fosse uma listinha aqui, ó. Tem a primeira página, é um cartãozinho com um risquinho no meio. A segunda página tá lá, o Game List Settings, entendeu? Você aperta o RB uma vez e ele já pula. Essa pasta, aliás, essa página é para colocar as listas de jogos, beleza? Essa aqui a gente vai mexer depois das BIOS. A próxima página é a BIOS Settings, que é muito importante. Veja como é que funciona. Esse emulador, ele já tem as BIOS embutidas nele. Eu compilei o pacote, passei pro Fox subir. A gente combinou de fazer por ideia dele, né? A gente viu o pessoal fazendo aí e falou, vamos fazer também, colocamos igual. O que é que você faz? Quando você for colocar o emulador, não precisa colocar a BIOS no HD externo no pendrive. É bom também, se tiver opção, se quiser, se souber fazer. Mas se você não sabe mexer com BIOS, é isso aqui que você faz, ó. Muda para a terceira página, aperta, ele já vai te dar essa primeira opção. Change Search Directory, ó, alterar o diretório selecionado. Eu não sei falar inglês, mas eu sei traduzir de leve aqui as paradas. Vocês já viram de cara aqui que no primeiro item apareceu aqui essa pastinha BIOS aqui embaixo, ó. Vocês vão selecionar ela e vão colocar Use this directory. É, usar este diretório. Ignore meu inglês e foca na tradução, ó. Ok, apertou o A, veja que ele criou o caminho aqui na primeira opção, ó. S, programas, files, blá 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 e tal. Ou seja, BIOS, a última barra lá, ó. As BIOS já estão dentro do seu console. Aqui no meu tá aparecendo uma BIOS aqui configurada, é porque eu mexi aqui pelo HD externo. Eu tô fazendo para vocês aí, tá? Ignore, porque o original vai vir automático. Bom, vai vir automático, você pode deixar automático, tá? Dentro dessa pasta aqui tem três BIOS, uma americana, uma japonesa e uma europeia. Todas as três são as BIOS mais atualizadas possíveis que tem do PlayStation 2, tá? E estão aí dentro dessa pasta configuradas. Automatic, beleza, pode deixar, porque de acordo com o jogo ele deve selecionar a BIOS de acordo com a região do jogo. Eu acho que funciona assim, se a função estiver bem correta. Beleza, galera. Vamos voltar lá para a tela inicial. Esquece um pouco os jogos por enquanto. Vamos voltar para a tela inicial. Eu vou fazer o tutorial bem de boa aqui para vocês. Paciência eu tenho, agora eu espero que vocês tenham também. Porque para aprender tem que ter paciência, tá, galera? Vocês vão entrar nessa opção está. BIOS e ver, eu clico aqui em fechar. Olha só o que está acontecendo, ó. Ele está configurando as minhas BIOS pela primeira vez. Eu estou mostrando isso para vocês em primeira mão, que eu não sei se muita gente mostrou o que acontece. Quando você configurar a BIOS a primeira vez, é assim, se você não estiver usando HD externo, só no console. É, tem hora que vai dar umas quedas mesmo, Lucas, desculpa aí, é porque quando dá o boot aqui, às vezes no emulador, acontece isso, cara. Infelizmente é a falta de qualidade aqui nos equipamentos que eu tenho, mas com paciência, vamos lá. Select linguagem e tal, essas coisas, isso aqui é a BIOS, tá? Vamos entrar aqui, eu vou apertar o Enter. O que que você faz? Coloca pra esquerda, escolhe português, escolhe a zona horária compatível com o Brasil. Pra te falar a verdade, eu não sei qual foi a primeira BIOS que foi selecionada automaticamente lá. Espero que seja americana ou europeia, me parece que é americana. Vocês vão mexer aqui, ó, até aparecer ou São Paulo, -3, né, GM3, -3 no caso ali, ó. Pra poder ficar com o fuso horário correto e tudo, os saves que vocês fizerem também ficarem corretos lá na hora, né. Pode fazer isso aqui. Eu tô mostrando isso aqui extra, porque é pra quem vai usar no HD interno, muitas das vezes a BIOS pode dar algum BO e não vir corrigida, tá? No meu caso, a gente já tem ela... Olha lá, ó. Pronta. Passou aqui, ó. Sudoeste da Groenlândia. Pessoal, se não aparecer São Paulo, coloca Sudoeste da Groenlândia, que é o mesmo horário da gente aqui, tá? Beleza. Dá ok. Deixa o horário de inverno. Passa pra frente.
Caiu como, Lucas? Eu tô vendo aqui, tá passando normal, cara. O que é que caiu? Eu não entendi o que é que você tá falando aí. Depois a gente vai editar aqui, ó. Definições concluídas. As definições podem ser ajustadas mais tarde na configuração do sistema. Qualquer coisa eu dou uma voltada aí, tá? Vamos com calma aqui, porque... Olha lá. Beleza, galera. Isso aqui é BIOS, ó. É o sistema operacional do seu console, é onde você mexe nas configurações dele, beleza? Beleza, então tá. O que é que a gente vai continuar fazendo aqui? Vamos entrar aqui na configuração do sistema e vamos só finalizar algumas coisinhas bem bestas aqui, ó. Triângulo. Muita gente vai falar, ah não, o Júnior tá cozinhando galo, isso aqui não tem importância. Não tem, galera, mas é uma coisa legal de se fazer e ajuda você a ter controle de hora marcada ali dos loadings, umas coisinhas, detalhes pequenos, tá? Eu vou ser bem detalhista, então vamos lá, o tempo é nosso. Você muda aqui a data, tá? Notação de data, zona horária não precisa, que eu já mexi lá no início, horário de inverno você deixa e horário que se tiver 12 horas você põe o 24, que é pra ficar mais fácil, beleza? Voltei, muita gente sabe mexer na BIOS do Play 2, eu vou fazer por fazer aqui já. Importante e legal isso aqui, ó, você mudar pra YCB, PB, CR, PR. Você aperta aqui para poder a BIOS estar reconhecendo a melhor saída de imagem do console, que é a saída vídeo componente. Isso é muito usado para você usar o cabo vídeo componente e também usar a saída HDMI, no caso do console original. Eu não sei se isso tem influência na emulação, mas eu, como sou um cara que fuça bastante, costumo deixar porque, né, pode ser que ajude em alguma coisa na resolução dos jogos. Eu desligo aqui, ó, Digital Optical aqui, eu desligo, pode deixar online, tanto faz isso aqui, é hardware do console. Eu gosto de deixar completo isso aqui, tanto faz, é opcional, tá? E é só essas bobagens aqui mesmo, tá? Configuração de BIOS, mas pra você ter ali o horário legalzinho e tudo. Uma outra coisa que eu costumo fazer é conferir os memory cards, não há dados por enquanto, tá vendo? Porque quando você entra a primeira vez no emulador, ele não tem memory card. Ixi, agora entrou essa porcaria aqui no chat. Deixa eu tirar esse negócio aqui, que esse usuário aqui, ele é aquelas... Ah, deixa quieto aí, deixa eu ver se ele fica enchendo o saco. Aqui esse negócio de vírus. Então vamos lá, vamos voltar o foco aqui. Não tem memory card, tá? Vamos voltar. Agora aqui, ó, você pode sair, select start. No meu caso já está configurado e essa é a próxima parte que eu vou mostrar, ó. A instalação do zero já foi feita. E eu já estou na parte de configuração do zero, que seria agora, né, as configurações de BIOS e as configurações dos botões. Bom, o jeito que eu vou fazer para vocês aqui, galera, é para quem não tem como usar computador, para quem não tem como usar celular e para quem não sabe usar o programinha do Xbox. Eu vou fazer bem cruzão aqui, ó. Presta atenção como que vai funcionar. A gente vai entrar em Settings, tá? E vai mexer aqui no RB para ele pular as teclas até onde está escrito Control Settings, o próximo aqui, ó, Hotkey Settings. Vocês estão vendo aí, ó, Hotkey Settings, tá? Essa é uma das principais configurações que você vai ter que fazer no seu emulador se você não sabe mexer em nada. O que acontece? Quando você pega ele vem com os hotkeys. Os hotkeys são o quê? Atalhos de teclado aqui do controle para você mexer no menu e em configurações. É hotkey, na verdade, o jeito de falar certo, né? Você vai aqui nessa primeira opção, Open Pause Menu, que é a principal e a que eu acho que quase todo mundo já tem que ter ajustada logo de cara. Depois o resto é charme, é coisa extra, entendeu? O principal é isso aqui, ó. Se você vir nessa opção e tiver outras coisas relacionadas a teclado de computador, lá, keyboard, pá, essas coisas, ou tiver escrito No Binding, entendeu? No caso aqui, que é nenhuma seleção, não sei a tradução literal disso aqui. Você vai fazer o seguinte, você aperta o botão A na primeira opção, Open Pause Menu, e aperta o Select e Start do seu controle ao mesmo tempo. Você entendeu? Viu ali o que apareceu na tela? Ó? Apareceu uma contagem regressiva, ó. 5 segundos para mim apertar os botões que eu quero. Eu vou apertar o Select e Start junto, ele vai ficar lá na primeira opção escrito X Input 0 Start e X Input 0 Back, ou seja, é o botão Start e o Back, que seria o Select Start do PlayStation no controle do Xbox, tá? Essa configuração já mata qualquer problema que você tiver para entrar nas configurações do menu, que são essas aqui, ó. Quando você está jogando,
você quer voltar para o menu ou quer sair do jogo, é isso aqui que acontece, beleza? O resto é coisa mais avançada. Então, foca só nessa configuração aí. Primeira opção de menu e pausa, tá? Agora, eu vou ter que fazer umas reviradas aqui para poder mostrar como adicionar os jogos. O que não é uma coisa difícil. Porque se você tiver um pendrivezinho aí, você consegue adicionar os jogos no seu pendrive e vir aqui, ó, nessa opção. E colocar aqui o caminho na segunda, Game Lists, aqui ó, Game List Settings, eu já mostrei ali mais para trás e voltei aqui ó, você vai vir simplesmente aqui nessa opção, ó. Adicionar diretório, adicionar search, add search directory ali ó, você clica nela e você vai clicar nessa segunda opção aqui ó, Parent Directory, acho que é pra, sei lá, pra voltar, essa parada aqui, nós vamos clicar aqui ó, eu vou falar num jeito bem popular, eu não tenho técnica para ensinar nada, eu tô mostrando na prática, vai com calma aí ó, aí você vai voltando até a raiz do seu console aparecer, que seria essa aqui ó, diretório S, onde está o emulador instalado, e diretório Q, onde estão as suas opções instaladas. O que que tinha que estar aparecendo aqui pessoal? O diretório D, que é o pendrive que eu iria ou vou utilizar para poder colocar os jogos. E eu vou fazer isso agora. Eu vou sair da opção, vou pegar o meu HD. Eu estou fazendo bem devagar aqui, de boa. Deixa eu retirar ali do meu computador, bem rapidinho. Voltei, digamos que você tem um HD externo, tá? Formatado em NTFS, não utilize HDs com FAT32, porque HD com FAT32 não vai ler jogos acima de 4 GB, que tem jogos que são muito grandes, e também ele pode ficar dando falha na hora de criar as listas, essas coisas, ele pode ficar resetando, tem umas paradinhas lá, inclusive... Eu vou estar mostrando na prática aqui o básico para você já começar a jogar. Tutoriais avançados você vai ter no canal do Fox, mais completo. E o que eu estou fazendo aqui é mostrando de uma forma bem casual aqui, como se eu fosse você na sua casa fazendo a parada aí, ó. HD externo, vou plugar ali no meu console, tá? Deu a mensagem aqui, não sei se ela vai aparecer aí para vocês também na transmissão. O HD foi reconhecido, beleza? Então, olha lá, apareceu aí também, ó. Eu vou clicar nessa primeira opção aqui, ó. Adicionar novo diretório. Ignore tudo que tá lá embaixo, tá? Só vou clicar nela. E aí você vai fazer aquilo que eu falei. Na segunda opção aqui, ó, Parent Directory, você vai voltar apertando o A nela e pronto. O meu HD, o diretório D, está ali reconhecido, ó. O que que você faz? Aperta o A selecionando ele e ele vai te mostrar tudo que tem dentro do seu pendrive ou do seu HD. Lembrando, formatado em NTFS. O meu HD é cheio de baboseira aqui. Eu mexo com RetroArch, eu faço outros testes e tem várias pastas, tá? O foco é você colocar os jogos dentro do seu pendrive em uma pasta com o nome de games, nome PlayStation 2... Se você utiliza o RetroArch e tem as configurações aí, no caso do Fox Hitokiri, quer usar as configurações dele, você provavelmente vai usar a pasta ROMs e terá essa opção aqui, ó, Sony PlayStation 2, dentro dela, que seria uma pasta parecida com a pasta do RetroArch, beleza? Eu quero dizer o seguinte, tem gente que às vezes não tem experiência com informática, não tem conhecimento de navegação de pastas, então... Você coloca uma coisa na cabeça aqui, ó. O diretório D é o seu pendrive, tá? Tem que estar só ele conectado. Você retira outros pendrives, outros HDs lá do console e deixa só o que você vai usar para jogar. Entra no diretório D e seleciona a pasta aonde você colocou suas ROMs. Não interessa o nome. Você pode colocar até na raiz. Se caso você colocar na raiz, você vai colocar aqui, ó. Você vai clicar aqui, ó. É, a primeira opção acho que não tá aparecendo aí porque tá dando um bugzinho no menu. Pera aí, deixa eu tentar voltar aqui pra ficar legal. Deixa eu ver. Aqui, ó. Se você colocar na raiz do seu HD ou do seu pendrive, você já seleciona logo direto essa parte aqui, ó. Use esse diretório. Se você criou uma pasta dentro do seu console,
dentro do seu, desculpa, dentro do seu dispositivo, você vai em ROMs e vai na pasta que você, né? No caso, você vai dentro da pasta. A minha pasta é essa aqui, ó. Usar este diretório. Pronto. Aí ela vai aparecer lá embaixo, lá mapeado, ó. Diretórios selecionados. Beleza? Agora você aperta para voltar e automaticamente ele vai reconhecer os seus jogos, ó lá, ó. Tudo bem? Quem estiver acompanhando a live aí, se tiver, me dá um ok aí, se tiver entendendo, tá? Eu acho que o Lucas é o que estava acompanhando com mais tempo aí. E quem mais tiver aí, dá um ok para mim que eu dou uma olhada no chat. Então eu quero saber se quem está assistindo agora ao vivo conseguiria chegar até essa parte aqui. Entendeu? Quem nunca fez a instalação. Se já tiver gente que tem experiência aí, tá tudo ok. Então pronto, os jogos já estão aqui. E agora, o que você faz? Agora você seleciona um para jogar. O emulador, ele já vem pré-configurado. Ó, o Sonic tá acompanhando aí, ó. O Sonic já tem experiência, né, cara? Você é fera. Então tá. Eu vou voltar pro menu aqui. E vou entrar novamente aqui no Settings. E vou confirmar aqui que acho que as minhas configurações estão aí, ó. Todas estão no padrão que o emulador vem, ó. Meu emulador tá padrãozão mesmo, parece. Tá bem cru. Inclusive, acho que está até em DirectX 11 aqui, não sei. Eu acho que ele está no padrão. Bom, quando você começa a jogar... Acho que ele vem no DirectX 12. No 12. Quando você começa a jogar... o emulador, às vezes, pode... Vamos supor que você fez a instalação... Olha só, eu me enrolando aqui, ó. A próxima parte agora é colocar jogos. Eu já até mostrei como colocar, né? Vamos supor que primeiramente você está jogando aqui no Xbox Series. Eu vou mostrar no OnFat também, inclusive o último item da minha live, vocês desculpem a confusão, diferenças entre Xbox One e Series, tá? Primeiro eu estou focando só na configuração aqui, na montagem do emulador, e depois a gente vai focar na diferença entre a emulação entre um e o outro, que a galera já deve saber, mas para quem não entende nada e estiver passando o meu vídeo, vai sacar. Bom, chega de enrolação, eu dei uma tropeçada aqui. Você conseguiu chegar até nessa parte aqui de rolar as ROMs e tudo mais, de reconhecer os jogos, eu vou entrar aqui nesse Blood Horror 4. Digamos que você queira jogar um jogo lá, já clicou, entrou. Ele às vezes pode demorar um pouquinho, de acordo com o HD, a primeira leitura. Às vezes ele vai pedir para poder formatar o memory card. Lembrando aqui, ó, agora, ó, criar um novo save, ó, new date. É o do jogo. Aí, ó, memory card 1. Inclusive, presta atenção aí agora, galera, ó, quem não tem nenhuma configuração pronta. Ó, criar novo arquivo, né, new data. Ok, ele falou, não remova o memory card. Vamos ver se ele vai procurar lá o memory card, lá, já criou automaticamente o memory card. No caso, ele está reconhecendo o memory card que eu tenho no HD externo, porque eu pluguei o meu HD. Mas quando você for fazer isso aqui a primeira vez, ele vai perguntar se você deseja formatar o memory card, tudo bem? Ele vai desejar uma formatação, uma criação de memory card automático. Quando ele cria um memory card original dentro do console, ele vai criar talvez um memory card de 8 MB. Com configurações mais avançadas, você consegue colocar um memory card de 32 MB, tá? Então vamos lá. O jogo está rodando, o memory card foi criado. E aí a gente começa a brincadeira. Ah, e a minha imagem não veio legal. Você abriu o emulador e ele veio assim, ó. Eu vou ter que fazer porque, infelizmente, eu esqueci de apagar tudo aqui, ó. Você abriu o emulador e o jogo tá assim, ó. A imagem tá fechada em 4x3. Eu não gosto. Vamos dizer assim, ah, e tal, eu não gosto. Eu não quero jogar dessa forma. Já fui lá e voltei, vocês vão entender, ó. Depois que você configurou o menu, Select Start... Vocês vão lá no Settings. Tô falando de uma forma bem chula mesmo, viu, galera? Bem tutorial, bem amador mesmo. Clica nessa opção aqui, ó. Aspect Ratio. Você vai no 16x9. Essa opção se chama Graphic Settings. Ela é a sexta opção do menu. Quando você entra no menu, tá aqui, ó. Aí você aperta o RB, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco vezes. Você chega nela, tá bom? Essa opção aqui também, às vezes, ela vem desativada quando vem original. Você ativa ela para poder ficar com sincronia de imagem e não ficar com um corte, um quebrado na tela.
Ele não reconhece o seu pendrive, Lock 370. Talvez possa ser que o seu pendrive esteja formatado em um formato que não é compatível, ou ele não seja um pendrive 2.0, 3.0, algo do tipo. Ele tem que reconhecer o pendrive como NTFS, tá? Faça o possível para tentar formatar o seu pendrive como NTFS. Infelizmente, às vezes, tem gente que não tem computador e esse é um problema grave. Eu não conheço particularmente um programa que faça formatação através de um celular ou através do próprio console. Você teria que ir na casa de alguém, pegar emprestado um computador aí, ir numa lan house, plugar o seu pendrive ou o seu HD externo e fazer a formatação em NTFS, tá? Nem que você passe aí em uma loja técnica, um cara que mexe com celular aí, que deve ter um PC lá na loja, e pede ali para fazer uma formataçãozinha rápida, entendeu? É coisa bem simples. NTFS é um padrão que, se o pendrive não aceitar, ele tem que ser formatado com um programa específico. Aí é meio complicadinho. Essa parte do pendrive é um pouco chata. Eu estou mostrando aqui como que faz usando o HD externo para jogar o pendrive, mas eu não estou mostrando questão de configurações, tá? Os arquivos do Fox, o que fazer com eles? Ô Lucas, os arquivos do Fox, eles já são uma parada mais avançada. É para você utilizar o PC SX INI, aquelas paradinhas já com tudo focado no HD externo ou no HD interno. Tem os tutoriais lá no canal dele. O meu foco aqui era mostrar e é mostrar como ele está funcionando sem você ter nada nas mãos aí para poder mexer, a não ser só o pendrive e o emulador, entendeu? Bom, se você baixar um jogo com mais 6 GB, não vai conseguir. Eu tô lendo aqui o chat, deu uma enrolada. Beleza, deixa eu tentar colocar o raciocínio em ordem aqui, ó. Eu tô na parte de configuração do zero, colocar os jogos e agora as dicas de configuração, né? Vamos lá. Depois a gente vai tirar essas dúvidas aí, beleza? Seguinte, ó. Configurações padrão, vocês vão deixar assim, ó. Nos gráficos, DirectX 12, copia essa parada aí pra quem tem Xbox Series S. Depois eu vou mostrar do Xbox One Fat, tá? Dos Xbox One, que são os mais antigos. No Xbox Series você vai fazer DirectX 12. De preferência pode deixar também o 11, tá? Mas o 12 tá funcionando com a maioria. Você pode alternar isso depois de acordo com o jogo. Foca no DirectX 12 por enquanto. Ativa essa opção aqui. Coloca o aspecto 16:9, se por acaso você não gosta, deixa no 4:3, tá? Mas o 16:9 enche a tela. Esse aqui pode deixar desligado. Esse aqui pode deixar automático, zoom, essas paradinhas aqui você não mexe, você pula. Se isso aqui tiver desligado, você pode ligar, porque é para tirar screenshot, mas tanto faz se você não for mexer com isso. Vamos focar aqui, ó. Para Xbox Series S, o ideal é deixar 1080. Se for o Series X, você pode arriscar um 2K, alguns jogos no Series S também pega 2K, mas por padrão, para não ficar bugando qualquer jogo, eu já deixo 1080, tá? Series, 1080, por padrão. Esse aqui você deixa automático, bilinear deixa quieto, PS2, vai copiando aí, galera. Trilinear pode deixar automático, ou no Xbox Series, se quiser, deixa ativado essa opção aqui, ó, entendeu? Já deixa o trilinear PS2, deixa automático, tanto faz. Esse aqui ele vem off. Você no Xbox Series pode ativar 16. Esse daqui deixa default, default. Basicamente a gente não mexe, tá? Se tiver escrito default, default, recomendo, você não mexe. Esse aqui, se vier no parcial, você liga ele full hashcache para Xbox Series, tá? Pode deixar completo. Hardware download, deixa esse recomendado também. Esses aqui, ó, geralmente o último vem desligado. Eu particularmente ligo ele, que é para converter a paleta para GPU. Desculpa, eu pulei aqui, foi mal, galera. Aqui, ó, eu tô falando dessa opção aqui, ó. Desse terceiro botãozinho da tela aqui, ó. O Fábio Rio perguntou: amigo, boa noite. Eu tenho Series X. Eu tenho chance de fazer o emulador de Nintendo Switch? Ô, Fábio, isso aí é uma coisa mais pra frente, mano. Não tenho ideia nenhuma de alguém que tá desenvolvendo essa parada aí, não. O foco aqui é no Play 2, né? Eu acho que isso aí é uma coisa bem mais pro futuro. Bom, cheguei nessa parte do GPU Palette Conversion. A gente vai descer. E se você quiser, por curiosidade, ativar essa opção aqui, ó, Skip Present Duplicate Frames. Para Xbox Series é bacana,
porque ele vai pular frames duplicados, essas coisas, mas ele não faz interferência nenhuma em jogos a 30 FPS. Deixa isso aqui, tanto faz, ligado ou desligado. Eu acho que desligado é o padrão e você pode ligar, se caso perceber que está atrapalhando, pode desligar, tá? O resto aqui você não mexe em nada, deixa no padrão, no automático, tá? Então, vou só recapitular, ó. DirectX 12, on, 16:9, aspecto off, automático, 100, bilinear, ligado, esse aqui deixa desligado, esse aqui tanto faz, pode deixar ele bem desligado, tá? Aí eu vou deixar ligado o meu aqui, isso aí é pra tirar screenshot, congelar a tela. Screen save off, aí aqui é importante, ó, 1080p pra Xbox Series, automático, bilinear, automático, 16, um scaled, automático, básico, full hashcash para Xbox Series, accurate, você deixa quieto. Tô repetindo de novo, vou ter muita paciência hoje de fazer essa live, viu galera? Ativa os três aqui, não tô com pressa nenhuma. E tá aqui, ó, beleza? Copiou aí, vai ficar gravado, a galera vai poder ver tudo depois de novo se precisar. Agora, eu vou voltar para System Settings, tá? Vou voltar um quadro atrás aqui, ó. Eu estava no Graphic Settings, tá? Vou voltar uma para trás. Quem tá usando Xbox Series, galera, depois nós vamos pro Xbox One, tenham paciência. Não precisa mexer em nada dessa parada aqui, ó. Nada, tá? Deixa quietinho isso aqui, tá? Mas no Xbox One é necessário. No Xbox One é muito necessário mexer nisso aqui. Só que eu só vou mostrar a hora que eu estiver mexendo nele lá. Muitos já sabem, mas é para quem não sabe, tá? A latência frame padrão é isso aqui, ó. 2 frames. O original já vem dessa forma, tá, galera? Não muda, deixa quieto, tá? Isso aqui interfere na latência do jogo, talvez no controle também. Tem gente que pode experimentar um frame ou até mesmo o zero. Se estiver utilizando aí o Xbox Series X e o Series, pode tentar usar essas opções. Mas por padrão, deixa no 2 frames, tá? Depois a gente vai ter mais tempo para poder olhar isso daí. Bom, desculpa eu ter apertado aqui de uma vez, deixa eu voltar pro menu. Deixa quieto aqui no 100. Às vezes eu uso esse 110 aqui em alguns jogos. Por curiosidade, algum joguinho fica mais legal. Ele vai até 66 FPS, 55 FPS em PAL. Lembrando que NTSC são jogos americanos ou japoneses e PAL são jogos europeus ou de outra região que utiliza essa função aí, tá? Então eu vou colocar aqui em 100, que é o padrão, mas você pode aumentar 10%, entendeu? Faça seus testes aí depois no seu Xbox Series aí, tá? Isso aqui você não precisa mexer, é o turbo, é coisa para atalho lá do console. Esse aqui você não desmarca, porque senão fica disparada essa versão aqui em cima de 500, ó, tá? Então, deixa quietinho aqui do jeito que ele veio, beleza? As BIOS eu já mostrei lá no começo como é que faz. Quem não viu, volta lá se estiver começando agora a ver o vídeo. Aqui eu já mostrei também como que procura as listas. Esse principal menu aqui, ó, não mexa em nada. Deixa do jeito que vem. Na verdade, ele até vem desativado, essas opções aqui, ó. Pra quem gosta de ver ali os frames e tudo mais. Eu ativo porque eu fico fazendo live aqui, testando a velocidade dos jogos. Mas se você se incomoda com aquelas letrinhas que ficam lá em cima, no canto direito da tela, aqui em cima da minha cabeça, aqui no quadrinho da minha webcam, você desativa tudo isso aqui, ó. Se você não quer jogar olhando frame, olhando CPU, olhando resolução, nada, desativa tudo. Entendeu? Desativa tudo. Agora, se você quer ver as mensagens de erro, né, alguma mensagem de alteração, quando você faz um load state, quando você faz um screenshot, se você quer ver a velocidade da emulação, se você quer ver os FPS, eu já marquei aqui um atrás do outro aqui, ó. Entendeu? Você marca essas três opções aqui que já vai aparecer essas opções aí que eu te falei, ó. Velocidade, FPS e mensagens de comandos aí do emulador. CPU, GPU, essas paradas aqui poluem a tela, mas isso aí é a critério de quem estiver usando. Resolução é para mostrar qual resolução que o jogo está rodando. Aparece em cima também, se está em 1080p, 680p e por aí vai, entendeu? De acordo com a resolução que você escolhe lá na Settings Graphic. Esse aqui eu não uso, são estatísticas também de comando de GS ali, de gráfico, alguma coisa assim. E os indicadores aqui é legal usar para quem vai fazer live ou para quem gosta de ver alguns tipos de indicação.
E deixa eu ver aqui, mostra as indicações de velocidade. Ah, sim, esse aqui é bacana, porque se você estiver usando o frame skip para acelerar o vídeo, usando aqueles atalhos lá que tem na configuração do Fox, ou se você fizer esse atalho aqui nas configurações de hotkeys, ele aparece aquela setinha, pausa, acelera, como se fosse um menuzinho ali no canto de cima, aqui no meu canto da tela, tá? Em cima da minha cabeça aqui também. Bom, é isso aí. Eu vou deixar ativado do jeito que estava aqui já, mas já repito, se não quiser nada na tela enchendo o saco, desliga todos esses botões aqui na primeira opção. Mas só mexe nisso aqui, tá, pessoal? Não mexe em nada daqui pra cima, não. Deixa o resto quieto. Agora vou fazer um kata antes de começar a dar dicas de gráficos e qualidade, tá? Vou fazer um kata no menu geral aqui, ó. Vamos começar. Interface Settings, eu acabei de explicar. Não mexe em nada. Só nessa última opção aqui, que se você quiser desligar ou ativar o que te interessa, tá? Beleza. Já falei, já. Não preciso mais. Próxima opção, Game List. Sempre apertando o RB para ir e o LB para voltar, tá? Então estamos na segunda página ali, ó. Adicionar diretório de lista de jogos. Eu estou falando logo a tradução literal aqui em português pra gente. Você adiciona aqui, já mostrei no começo da live. É para você mexer nos diretórios e passa, escanear suas listas de jogos. Próxima opção, BIOS. Aonde você encontra as BIOS que você precisa. Já mostrei no começo da live como é que coloca a pasta, não vou repetir. Não desmarque essa opção aqui, tá? Porque tem jogos que travam se você desmarcar ela. Essa opção Fast Boot é a opção que mostra a tela inicial do PlayStation 2. Cara, desculpa, mas... Não, mas eu... Desculpa aí, mas... Nossa, é verdade, né, cara? Olha só que vacilo. O canto de cima do menu, né? Boa, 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 Fox. Foi mal... Oh, Fox não, é Anderson Sonic. Valeu, cara. Deixa eu ver aqui, eu vou... Pronto. Ficou melhor agora sem minha cara feia, né? Só tá só a live pegando fogo aí. Bom, deixa eu usar. 8h17, dá pra ir. Vamos com paciência. Eu comecei, era 7h30, mas não tem pressa não, galera. Então vamos lá, voltando ao que eu tava falando aqui, ó. Fast Boot, deixa marcado, tá? Que é pra pular aquele bootzinho que dá da BIOS, aquele tchão, que a gente ficava desesperado quando o disco não pegava e fazia aquela parada lá e entrava lá na tela de memory card e de CD. Isso aqui é pra pular aquela paradinha lá, tá? Não desmarca. Vamos pra próxima. Eu já mostrei aqui, ó, pra não mexer aqui nessas paradas. Se caso souber mexer, aumentar só pra 110 e tal, fazer os testes aí. Mas deixa quieto em 100%, no Xbox Series. E a latência você deixa 2 frames, não desmarca nada, tá? Isso aqui deixa quieto também, já vem original. Na próxima eu já mostrei também, tá? Eu voltando aqui, ó, Emulation Settings, tá? Eu tô esquecendo de falar o nome. Depois de BIOS, vem Emulation Settings e System Settings. Você também não mexe em nada no Xbox Series. Não ativa esse Enable Fast CD, porque também não resolve nada. Ele tenta acelerar a leitura da ISO, mas ele pode bugar em alguns jogos. Você vai no render aqui, ó, você tem a opção de DirectX 11 e 12, eu já mostrei tudo, não vou repetir, eu tô ficando muito redundante. É a próxima opção, Graphic Settings, tá? Já mostrei agora há pouco aí. Essa opção aqui é legal, depois no Xbox One Fat eu vou mostrar o que eu mexo nela, daqui a pouco, já. Mas aqui você também não precisa mexer em nada, tá? Essa primeira opção aqui, ela controla a opção de volume. Calma aí, Lucas, isso daí é tranquilo de fazer, cara, você tendo um PC, você faz. Agora, se você não tiver o Xbox, aí você vai ter que acompanhar os tutoriais lá no canal do Fox para poder baixar pelo console, tá? O foco aqui vai ser o emulador mesmo, apresentar tudo aqui pra galera. Eu tô descarneando aqui o... eu não sei nem como é que fala, tô desossando aqui o emulador do jeito que eu entendo, entendeu? Não sei nem se tá beleza aí pra vocês. Mas essa parada de baixar jogos aí, depois a gente vai passar pra frente daqui a pouco. Tá, eu parei aqui no áudio. Essa primeira opção controla o volume, então não mexa, tá? Se caso você apertar alguma coisa aqui e zerar isso aqui, o volume do jogo vai sumir, beleza? Não mexe nisso aqui não, galera. O resto aqui também não mexe nada, tá? Próxima opção, Memory Cards. Recomendo não fuçar em nada aqui também, porque você pode fazer o seu Memory Card parar de funcionar, apagar ele, tá bom? Memory Card Settings, não mexa. Quem não tem conhecimento nenhum, não põe a mão nisso aqui não. Tem como você escolher a pasta de memory cards.
Inclusive, foi até legal agora ter visto essa parte aqui, ó. Da mesma forma que você pode escolher a pasta de jogos, a lista de jogos e a lista de BIOS, você também pode escolher a pasta do seu memory card. Se você quiser adicionar um memory card de 32 MB, por exemplo, que tem no pacote do Fox, mas você não consegue transferir ou não consegue usar o aplicativo lá, não tem PC, você dá um jeito de copiar o memory card para dentro de uma pastinha no seu pendrive e você entra nessa opção aqui, ó, clica nela, vai lá, voltando aqui nessa opção Parent Directory, vai voltando, vai lá no seu diretório D, que seria o seu pendrive conectado. Eu, no meu caso, meus memory cards estão nessa pasta aqui, mas digamos que você sabe a pasta lá no seu pendrive, tá? Você que vai saber aonde você coloca as suas pastas, se não estiver utilizando o padrão do Fox. É, memory cards, tá vendo? Ó, minha pasta de memory cards é essa aqui, ó. E eu vou fazer o quê? Usar esse diretório, entendeu? Eu nem preciso porque o meu já tá configurado, mas olha só que curioso, ó. Fazer o memory card, diretório de memory card, muito bom. Criar um novo memory card na pasta, essa opção eu ainda não usei e não sei se esse emulador cria realmente o memory card novo. Eu acho que deve criar, mas quem já tem experiência nisso aí, se puder falar depois em algum comentário do vídeo aí, depois da live, ou aí agora no chat, me fala aí se já criou o memory card para essa opção aqui, tá? No mais, o resto eu não recomendo ficar mexendo, não. É só a primeira e a segunda. É só a segunda opção aqui para poder achar a pastinha do memory card maior de 32 MB e você já baixar pronto. Ou que quiser, às vezes, trocar de um outro emulador para esse que seja compatível e pegar o memory card de alguém, fazer o download de algum amigo que, por exemplo, o cara tá jogando ali um Dragon Ball Budokai e ele já liberou todos os personagens e você não tem paciência e não quer liberar. Ah, não, mano, me manda seu memory card aí que eu vou copiar para a pasta do meu. Você joga o seu memory card lá na pasta. E se você já tiver a pasta mapeada, beleza, você só substitui ou renomeia ele lá. Se você não tem a pasta pronta e já está fazendo a configuração da primeira vez, vem cá nessa opção de memory card, tá? Bom, vou passar para frente, mais detalhes deve ser para quem tem mais conhecimento avançado aí. Eu não vou perder mais tempo no memory card, tá? Vamos para os controles. Controles, muita gente quer, ah, eu quero jogar de dois, ah, eu quero que o console reconheça quatro controles e não sei o quê. Bom, na minha experiência aqui, deixa eu até dar uma olhada aqui, me parece que o meu já tá com os dois controles ativados. Eu vou te falar a verdade, eu tenho um pouco de dúvida nessa parte aqui, ó. Deixa eu voltar pra cima aqui que deu bug aqui. O menu ainda tem algumas partes que dá erro. Você não mexe na opção, se você desligar essa opção aqui, ó. Presta atenção, galera, isso aqui é muito importante. Se você desligar essa primeira opção em controle settings, você desativa o controle do console. E para voltar isso aqui pro normal, é só você deletando o PCSX2 INI lá dentro das configurações da raiz do emulador. Para quem não sabe mexer em nada e tá apanhando o emulador e tá fazendo do jeito que eu tô mostrando aqui, só na mão mesmo, na grosseria, vai passar raiva. Vai ter que desinstalar e instalar de novo o emulador, se você não tiver como mexer lá na raiz das pastinhas dele. Por FTP, por ADV... ADV File Explorer, que é o programinha, ou pelo celular, via FTP, ou pelo PC, de qualquer jeito. Se você não tiver como, você vai ter que apagar e instalar de novo, porque isso aqui desliga o controle. Essa opção de habilitar console, portal, multimap, eu acho que é para habilitar mais de dois controles, tipo controle 1, 2, 3 e 4. Tem que habilitar uma dessas opções aqui, para você jogar jogos que pegam até 4 controles. Eu acho que se habilitar na porta 1, ele vai reconhecer os três controles em uma porta só. Se habilitar na 2 também, eu não sei qual dos dois é o ideal para cada jogo. Eu nunca joguei. Fica a dica aí para fazer testes depois aí, quem tiver essa configuração ativada aí, tá? Automatic Mapping. Esse aqui é bacana, porque você aperta nele e seleciona aqui, ó, o controle do Xbox, Xput Control 0. Você aperta em cima dele, ele automaticamente mapeia todo o controle. Eu vou ligar um controle 2 aqui agora, com dois controles, e vou fazer um teste para ver se esse controle é reconhecido ali naquele automatic mapping. Deixa eu ver aqui, ó. Aí, galera, ó. Quem quer jogar de 2 e não tá sabendo às vezes ativar o controle 2, basta você fazer isso aqui, ó. O controle 0 é o controle 1. O controle 2 vai ser o controle, desculpa. O Xput controle 0 é o primeiro controle do Play 2. E o X-Input Controller 1,
O 1 é o segundo controle. Olha lá, ó. Apertei OK. Ele automaticamente mapeou o meu controle 2. Então agora eu tenho lá embaixo, ó. O meu controle 1 é esse aqui, ó. E o meu controle 2... Cadê? Olha lá, ó. Controle 2, port 1, sitting. Aqui, ó. Controle 2... Olha lá, ó. Controle porta 2, ó. Ele encontrou o meu controle mais pra baixo aqui, ó. Entendeu? Eu rolei rápido aí, mas vocês estão vendo que já tá mapeado, ó. Beleza? E é isso aí, ó. Acabou. Eu não tenho mais controles ligados. Eu acho que eu tenho um terceiro controle aqui. Eu vou fazer... Ah, não. Ele tá sendo usado ali. Se eu pudesse ligar um outro controle, eu ia fazer o teste pra ver se ele já reconheceria o terceiro e o quarto controle e assim por diante. Entendeu? Mas como não tem como eu tirar ali agora, eu vou deixar essa pra próxima. Numa live que eu estiver brincando aí qualquer. Mas vocês já entenderam aí, né? Se precisar de conectar controle, é essa opção aqui, pessoal. Ó, vou voltar aqui, porque bugou o menu. Oh, caramba. Pera aí. Aí, agora vai. Automatic Mapping, ó. A partir do momento que eu liguei dois controles, ele vai mapeando ali embaixo. Legal isso aqui, ó. Então vamos lá. Bom, vou pular essa opção de controle. Paciência, quem tá na live aí, se tiver interesse, continua assistindo. É tranquilo aí, ó. Agora os hotkeys, eu mostrei isso no começo e vou voltar aqui novamente. Deixa eu desligar o meu... Seguinte, o mais importante é você ter o Open Pause Menu ativado. Eu falei isso lá no começo e vou falar novamente. Você aperta nessa opção aqui, ó, Hotkey Settings, você aperta o A, Select Start ao mesmo tempo, ó. Os dois botõezinhos do meio do controle do seu Xbox vão se tornar o botão de menu para sair do jogo e voltar para esse menu que eu tô mexendo aí, que é o menu principal. Bom, já repeti isso. No mais aqui para baixo são configurações que você vai pegar mais avançadas aí nas configurações automáticas do Fox. Ou se você já tiver conhecimento e entender do assunto, você já tem experiência com emulador às vezes no PC, já utilizou a Aether ou o PCSX2 no PC e sabe o que significa tudo isso aqui, você já pode ir criando as suas configurações aqui, ó. Sempre com base no Select e um botão a mais junto. Com base no Select e outro botão a mais. Um exemplo aqui, ó. Toggle Frame Limit, que é para acelerar a velocidade dos jogos. O meu está configurado no Select com o Right Stick, que é esse botãozinho para dentro do analógico direito. Mas você pode escolher o botão que você quiser. O Fox criou um padrão. Recomendo utilizar o padrão que ele usa, tá? Muito interessante. Jonas, emulador no FTP, pendrive ATP. Mano, eu tô mostrando aqui só mesmo como utiliza o emulador no grosso modo, cara. Eu não tô mostrando programas de FTP ainda, por enquanto. E eu só mostrei como é que faz pra utilizar ali se você tiver um pendrive, tá? Mas eu vou tentar dar uma catada básica nisso daí daqui a pouco. Eu tô no menu aqui por enquanto, já a gente vai agilizar e depois que a live estiver pronta, pessoal, eu vou facilitar um pouco para vocês os itens, tá? Para quem não tem paciência de ficar assistindo blá blá blá, mimimi, conversa fiada minha aqui, eu vou marcar diretamente ao ponto, ó, tal função, você já vai lá, clica no time e vai em cima e assiste, beleza? Porque meu tutorial aqui não é perfeito, é uma coisa bem feita na hora. Tá, vocês entenderam a questão dos hotkeys, né? Quem não sabe nada de hotkeys, não sabe nem o que significa isso, faz só isso aqui que eu tô falando. Aperta o A em cima da primeira opção, o Select e o Start, tá? Última vez que eu vou repetir, beleza? Quem tá no começo da live já viu acho que umas 3 vezes eu falando isso daí. Morreu o assunto, o resto é pra coisa avançada. Se você apertar na Achievement Settings, não tem nada. Isso aqui é uma coisa pro futuro, pra poder liberar troféu, pra ganhar... Pra ganhar qualquer coisa aí de aquelas conquistas, né? Que igual no RetroArch. Então a galera vai arrumar isso aí, é bem mais pra frente, se caso o projeto continuar lá no site oficial. Vamos pular isso aqui. A próxima opção é o Advanced Settings. Essa opção também, galera, super importante. Não mexa em nada, nada, nada dela, tá? Porque tem coisas aqui que pode travar o emulador. Você vai ter que... Ó, principalmente esse Use Debug Device. Eu já mexi disso aqui uma vez... Fazendo experiências, não põe a mão em nada que tá aqui, beleza? Que você pode bugar o seu emulador todinho, porque aqui é relacionado a processo, compilação, cache, então deixa o original do jeito que veio. No máximo, se você souber o que é que você tá fazendo, você pode ativar esse Enable EA Cache aqui, ó. Só, mas é só ele. Isso no Xbox Series também, no Series S ou X. No One, esquece isso aqui, não precisa, porque ele pode perder um pouco de performance, tá? Ô, cara, muito obrigado, cara. O YouTube
É meio doidão, né? Recomendo umas paradas muito aleatórias, mas eu agradeço, cara. Fica aí, eu tô fazendo isso aqui. É pra galera do grupo que a gente participa. Inclusive, se você tá chegando aí agora, eu tô falando com o Jonas, Jonas Big Boss. Você pode entrar no nosso grupo lá do Telegram, viu, mano? Não sei se você já faz parte lá do Telegram lá. É o Telegram do Fox. Eu acho que eu já vi você lá, não sei. Talvez não. Pode ser alguém parecido. Mas eu agradeço pela presença aí, tá? Isso aqui é uma live mais pra galera mesmo conhecida ali e pra quem nunca mexeu no emulador, beleza? Eu tô fazendo aqui a grosso modo como se eu fosse você aí na sua casa aprendendo a fazer, tá? Então tá, eu mostrei essas opções aqui, ó. Ninguém mexe nisso aqui, tá? Beleza? Vamos voltar pro jogo? Apertei o B, voltei, eu já tava com o jogo aberto. Vou brincar aqui um pouquinho. Quando você está com os atalhos ativados, no meu caso aqui, ó, vou segurar o select e o B. Olha lá, ó, ativei um turbo, ó. Olha a velocidade que o jogo vai rodar, ó. Eu que estou jogando aqui, ó. Eu já fiz live brincando desse jeito aqui acelerado. A galera curtiu pra caramba, deu risada aí, porque eu tava zoando bastante ali no Resident Evil e tal. Mas a velocidade normal é essa, né? Olha lá, ó. O jogo roda belezinha. Essa parte da live eu tô no Xbox, tá? E as configurações que eu mostrei mais pra trás aí, pra quem chegou agora há pouco, são as padrões do emulador. Você não precisa mexer em nada, só mesmo ficar a tela. E colocar as views e a lista de jogos. O emulador já vem praticamente bem configurado já. Bom, vou finalizar essa luta aqui. Deixa eu me... Tem na descrição, Jonas. Eu acho que só tem... Ô, cara, eu acho que só tem só o... Eu vacilei. Eu acho que só tem só o link da... O link das ROMs e da onde baixa o emulador, mano. Desculpa, eu vou tentar colocar o link do Telegram daqui a pouco ali no chat pra você, tá? Ou então eu colo ele daqui a pouco no final da live. Aí você entra lá e participa. Pode falar comigo, você vai falar com o Fox aí que eu queria, com a galera toda que fica no chat aí. Também que participa lá do canal. E quem tiver tempo paciente de acompanhar o vídeo até aí, ó. Vai estar lá pra gente conversar, trocar ideia. Às vezes a gente pode falar alguma coisa em particular lá também pra precisar. Se der tempo pra ajudar, tá? Bom, tô aqui passando tempo no jogo. Agora, galera, o que que eu tenho que fazer? Tenho que conversar um pouco com vocês aqui. Olha o boot aí. Nossa, esses boot enchem o saco, né, mano? Deixa eu ver se eu consigo tirar essa droga daqui. Como é que faz pra eu tirar esse bicho? O pior é que eu tenho que tirar ele só lá no... Deixa eu ver aqui. Deixa eu denunciar esse troço aqui. Remover. Aí, tirei. Esse boot é chato demais, velho. Muito chato. Silenciar o usuário. Eu quero excluir esse troço. Tem paciência aí, galera. A live não tem tempo não, tá? Fica tranquilo aí. A casa é de vocês. A live é de vocês. Fica à vontade aí. E vamos lá. Seguinte, ó. Eu fiz uma colinha aqui. Eu não fiz nada certo, tá? Eu fiz a parada meio embananada aqui. Eu espero que a galera consiga entender. Quem tiver paciência de assistir aí depois gravado. Primeiro eu fiz a instalação do zero, depois eu fiz a configuração do zero, só que a configuração do zero que eu fiz é como se você não tivesse nada nas mãos, nem um PC, nem um celular, nada, só pegando o emulador puro, tá? No máximo um pendrive ou um HD externo formatado em NTFS, igual eu falei. Colocar os jogos foi a mesma coisa, eu falei pra você colocar no pendrive, dentro de uma pasta e tudo mais, tô fazendo uma conferência aqui, ó. Agora eu gostaria de dar dicas de gráficos e de qualidade. Mas isso eu vou deixar um pouco por último e vou mostrar a diferença entre Xbox One e Xbox Series, beleza? Porque o Xbox One é o que a galera, a maioria tem, é o Xbox One, é o One S e tal, alguns têm o One X, e a maioria gostaria muito de jogar PlayStation 2 nesses consoles, e infelizmente é muito limitado. Tem uma galera aí que faz configurações bacanas aí, consegue jogar alguns jogos e tal, eu mesmo tenho as lives aí que consigo jogar. Eu vou mostrar pra vocês o que é possível fazer no Xbox One, já mostrei em outras lives, mas eu vou mostrar agora a configuração que fica no meu, pra você rodar o básico, e vou dar a dica de alguns jogos que eu anotei nesse outro papel aqui, que rodam bacana, tá? Mas vão ser aqui uns 10 joguinhos só que eu tive tempo de testar. Quem tiver paciência na live agora, eu vou lá pro computador e vou fazer isso, eu vou mudar a tela lá e vou mostrar o meu Xbox One. Inclusive eu acho que ele deve até ter saído do ar ali. Mas vamos pra lá e eu volto pra ele, pra vocês verem lá dentro do Xbox One, fechou?
Tranquilão, curte a musiquinha, sem pressa. Hoje eu tô no. Tô igual tartaruga tuxê aqui, tranquilo. Bom, deixa eu ver aqui no meu OBS como é que tá. Eu vou esconder a minha Twitch e vou abrir o meu Xbox Fat. Deixa eu ver se ele vai funcionar aqui, ó. Beleza, galera. O seguinte, ó. Xbox One Fat. Eu vou apertar aqui, ó, para entrar no Xbox One Fat. Me digam aí se por acaso apareceu já a tela aí, ó. Vou entrar no BROE do Xbox One Fat, que foi aonde eu fiz a instalação. Eu creio que a imagem dele não tá muito legal. Ixi, agora eu tô lascado com essa parada aqui. Eu vou ter que fazer o seguinte. Eu vou ter que cancelar e vou entrar em outro usuário aqui. Deixa eu ver aqui se vai dar certo. Eu vou entrar nesse outro usuário meu aqui, ó. Presepadas da live, galera. Vamos lá, ó. Vamos entrar no BROE pela primeira vez no Elton Júnior. E agora, quem tem paciência e chegou agora na live, vai ver eu configurando do zero no novamente agora no Xbox One, no Fat. Vamos ver se ele entra. Preparando seu jogo. Olha lá, ó. A primeira vez que você entra no. Cara, que droga isso daqui. Primeira vez que você entra no BROE, ele dá essa opção. Deixa eu ver, eu vou ter que entrar em outro. Oh, tá dando problema aqui, ó. Ó, o Hatred, cheguei nessa bagaça com saudade, seus lindos. Ih, mano, essa bagaça hoje aqui tá mais devagar do que a tartaruga Touché nos anos 60. O negócio aqui tá bugadão. Cara, eu não sei o que que eu vou ter que fazer aqui agora. Porque. Nossa, eu tô lascado, velho. Eu ia mostrar uma parada aqui. Eu acho que eu vou ter que fazer o seguinte: eu vou ter que transmitir a minha live do Xbox One Fat pra vocês aqui agora. Vai ter que fazer uma bagaça diferente aqui, galera. Tem paciência aí que eu vou ter que fazer o seguinte: eu vou entrar lá no Xbox One Fat e vou alternar aqui a live, tá? Quem estiver acompanhando aí, eu agradeço demais a paciência. E o Hatred tá aí, mano. Briga. Ô, vou te falar. Vou fazer um agradecimento pra você aqui, mano. Ó. Cara, você mandou uns dois pix aí que eu não tenho nem como agradecer, velho. Não sei nem se vale a pena o que eu faço aqui, o valor que você mandou. Eu agradeço demais, mano. Você ajudou muito o canal aí. Brigadão. E depois nós vamos fazer mais lives de zoeira aí. Eu tô tendo uma dificuldade aqui agora no meu Xbox. O One Fat, que se eu mudar aqui o usuário, a live vai cair. Eu tô pensando como que eu vou fazer pro BROE entrar aqui pra mim não derrubar a live, porque eu fiz uma merda. Deixa eu acho que eu vou ter que fazer o seguinte. Eu vou excluir ele e vou baixar de novo. Olha só, o Bob Magia, o meu entra no jogo início, depois fica tela preta. Aguenta aí que nós vamos ver, ô, garoto. Eu vou desinstalar o meu. Olha o risco que eu vou correr. Eu vou desinstalar o meu aqui do console para poder instalar ele novamente aqui, ó, porque ele não quer entrar na minha versão, porque eu estou utilizando a live via stream e se eu entrar ele vai derrubar. Então eu vou fazer a bagaça do zero. Olha lá. Mixaria, dia do pagode, aí você vai sentir pressão. Que é isso, cara? Ó, galera, vou fazer tudo do zero de novo no Xbox One. Pra quem tá chegando agora, vai ser até bom. Olha só como é que instala o BROE, ó. Entra nessa parada aqui. Navegador de internet. Aí você vai aqui na barra de endereço. Ah, não. Só falta essa. Ah, nem. Vai pedir essa parada aqui tudo. Paciência. É porque eu nunca tinha entrado aqui nessa bodega aqui, né? Nessa versão. Deixa eu ver aqui. Permitir. Tatatã. Não. Vamos rápido. Isso aqui é como se fosse a primeira vez que você entrou no seu console. Bora lá. Mixaria, dia do pagode, aí você vai sentir a pressão. Olha só, rapaz. Ó, entrei aqui, beleza. Tá. Página inicial ali do navegador, belezinha. Você vai lá, digita na sua página lá em cima, lá no, no, na sua descrição lá. Promocão, xbox.com.br. Sai na página do Fox, você vai entrar no RetroArch. A página é diferente um pouco dessa aqui, tá? Você clica onde está escrito RetroArch e sai aqui. Clica no BROE, ele vai te dar essa perguntinha aqui, ó. Você marca essa caixinha, se for possível aqui, e clica em abrir.
Ele vai lá pra telinha. Fox faz isso aí direto lá no canal dele, ó. Tô repetindo tudo aqui pra vocês. Ah lá, ó, instalar. Eu já posso instalar porque eu já adquiri. Mas se você não adquiriu, ele vai estar lá escrito gratuito. E você vai instalar o bagulho. Eu estou instalando. Vou mostrar a instalação dele aqui. O navegador Edge lança lá você direto pra loja. A imagem deve estar uma bosta aí, pelo jeito. Porque eu tô usando um stream aqui que tá bem ruimzinho. Daqui a pouco eu vou mudar lá. Esperar ele terminar de baixar aqui, vai ser enroladinho aqui, mas é besteira. Dá a impressão que tá baixando lento ali, mas do nada ele dispara ali. O Xbox One ele é mais bugado. O meu entra no jogo no início, depois a tela fica preta. Isso deve ser algum erro. Qual console que é, Bob Mage? Eu não sei se você tá na live ainda. Nossa, mas que download lento, rapaz. Eu baixei o Guitar Hero, inicia normal, depois que clica em carreira, não fica tela preta e já fiz de tudo. Ajuda nós aí, pode crer. Qual é o seu console, Bob Mage? Xbox One Fat. Ih, mano, lascou, cara. Xbox One Fat não presta pra jogar, né, esse jogo aí não, mano. A frame dele fica muito ruim. Ele provavelmente não tá dando conta nem de ler a ISO, capaz. No caso, você fala o Guitar Hero qual? O 1, o 2, o 3, esses especiais Aerosmith. Nossa, eu me lasquei aqui nessa parada, véi. Eu fui inventar a moda agora de colocar o BROWE pelo Xbox One Fat aqui. Apaguei, instalei ele de novo, agora eu me lasquei. Eu entendi o que, que você quis dizer aí. Provavelmente é o Xbox One Fat, mano. Ele não dá conta não. Inclusive eu tô instalando aqui nele, ó. Só tá lento o download aqui, ó. Ele tá lento porque o Xbox One Fat é mais lento quando tá fazendo de stream. Ele tá lançando a imagem aqui pro meu PC. O Xbox One Fat é dureza. Eu vou até tentar mostrar ele rodando aqui pra você. Você disse que é o 1, eu tenho ele no meu HD aqui. Eu vou testar ele daqui a pouco. Se der tempo aqui, porque na verdade essa live minha aqui é uma live só de passatempo mesmo. Ó, o Clone Hero aí que o Jonas Big Boss tá falando. Ah, mas esse Naked não vai sair daqui não. Bani essa porcaria e essa bosta tá aqui de novo, velho.
Tem muito tempo que tá mudo, ô Hatred? Desculpa aí, galera. Tem muito tempo que ficou mudo ou foi só agora? Tem muito tempo? Qual parte que ficou mudo? Só me lembra aí, porque aí eu volto pra vocês. Desculpa aí, galera. É porque eu tô fazendo com dois consoles. Voltou? Se voltou, já me dá o ok aí. Nossa, que é isso? Que cabaço. Ô, jumento de garimpeiro. 10 minutos sem áudio? Credo, aí. Aí não vale 20 conto a live, não, ô hater. Você tá doido aí? Como é que você patrocina um canal lixo desse? Galera, mil perdões aí. Eu espero que esteja passando. Cara, que lixo, velho. Sério mesmo? 10 minutos sem áudio, velho? Que bosta, velho. Bom, tá. Nessa. Caralho, mano, ninguém... Eu tô rindo igual idiota aqui agora. Foi nessa parte aqui que voltou? Quem tava acompanhando aí, por favor, me fala o que é que eu pulei aí, porque, nossa, foi ridículo isso aqui agora. Eu vou tomar tanto dislike dessa live aqui depois que ela acabar, que eu não quero nem ver, velho. Eu queria fazer um troço bacana, tô fazendo é merda aqui. Bom, galera, é o seguinte, então eu vou voltar bem rapidinho aqui, ó, só pra passar, ó, não mexe em nada aqui, tá? Nossa, puta que pariu, velho. Não mexe em nada aqui, tá, galera? Não mexe em nada na parte aqui da BIOS, ó, eu vou passar essa parte aqui, ó, pra escolher jogos. A gente pega e escolhe aqui, ó, a pasta BIOS, tá? Usa marcado, velho, que ridículo. Não mexe em automático, fast boot. Aqui você não mexe nada, deixa quietinho, tudo do jeito que tá, tá? Essa primeira opção, ela vem 100%, você muda pra 50%. Essa opção aqui de ciclo, você coloca no máximo. Lembrando, estou mexendo no Xbox One Fat, pra quem tava na live aí, a bagaça ficou muda, porque eu sou burro. É porque o Xbox Series é o que tá transmitindo o áudio. Aí ele ficou no modo... de descanso. Aí o microfone desligou aqui no controle, eu tenho que ficar dando uns toquinhos aqui. Tá, então você marca só essas duas opções aqui que eu já mostrei, tá? 50% e máximo, vamos pular logo, não mexe nada lá pra baixo. Na próxima opção, você muda pra DirectX 11. Na opção de baixo, você não precisa ativar, se quiser ativar pra sincronizar, beleza? Deixa desativado, porque vai usar o nativo. Caso fique dando quebras na imagem, a gente ativa. Aspecto, você põe 16:9, se quiser põe o 4:3. Esse aqui deixa original, não precisa mexer nada, ativa nada aqui. Nativo, não precisa mexer no minimapping, ou então coloca no basic. Eu vou deixar no automático mesmo. Aliás, vamos fazer a configuração para o OneFat, né? Tô vacilando. Você vai colocar isso aqui no basic. Você vai deixar o bilinear automático, o trilinear você pode desativar. Esse aqui é Xbox One, Fat e serve pro One S também, tá, galera? Esse daqui você não precisa ativar, você pode ativar um 2 aqui nele, tá bom? Ou então deixa em off mesmo, se quiser. Eu deixei 2, 4, não fez diferença, ele não pesa não, até no 16 ele funciona. Então vamos deixar logo no 16, você que escolhe isso aqui, tá? Xbox One Fat não tá fazendo diferença não. Esse daqui deixa quieto, esse fixo aqui você pode colocar no non-debug ou mínimo. Ou no automático, tanto faz, não adianta mexer nele também. No Xbox One Fat você pode colocar tudo quase no mínimo. Esse aqui você põe parcial, ó, textura preload parcial. No Blending Accuracy aqui você pode deixar no mínimo, tá? E hardware você não mexe, deixa quieto aqui. Se você quiser colocar nessa opção aqui, ó, eu tava vendo o vídeo do Sr. Linguiça e ele tava explicando sobre essa parada aqui que pode ser até desativado para melhorar o desempenho. Talvez pro Xbox One seja bom fazer experimentos nessa área aqui, ó. Vou deixar no Accurate normal aqui, né, no padrão por enquanto, mas você testando aí na sua casa o desempenho dos jogos, pode ir mudando ali alternadamente. E o resto aqui você não mexe em nada, tá? Então vou passar bem rapidão aqui, ó, Xbox One Fat, é isso aqui, tá, galera? Espero que meu áudio não bugue aí de novo. Que live bosta. Tá top nada, Anderson Sonic, tá uma merda, velho. Tá uma merda isso aqui, mano. Eu não tenho placas que eu queria fazer muito melhor. Vamos lá. Vamos mudar para o som. Aqui agora é importante. Xbox One Fat. Eu recomendo fazer isso aqui na área de áudio settings.
Você aperta na primeira opção aqui, ó, Interpolation Mode, abaixo de Output Mode. Mexe isso aqui não, que isso aqui é volume, eu já falei. Você vai aqui e aperta nesta opção aqui, ó, Linear. Por quê? Porque você vai diminuir um pouco a qualidade do áudio do jogo, do console, né, da emulação, no caso. Mas você vai ganhar um framezinho ou dois ali de qualidade em questão de emulação. Porque som também ocupa processo, ocupa algumas coisas de memória e tudo. Então você diminuindo aqui a qualidade do áudio, você não vai perder muita coisa e vai dar uma liberadinha rápida no seu console em algumas coisas lá também para melhorar, tá? Latência, você vem aqui nessa opção, eu tô fazendo isso aqui no Xbox One Fat, repito, não precisa fazer no Series, tá? Eu tô fazendo no Xbox One Fat. Na latência eu diminuí para 50%, ó. Isso aqui são opções de áudio, galera. Áudio, presta atenção no que eu tô falando, leia o que tá na tela, tá bom? Se for preciso, põe o vídeo em câmera lenta e olha o menu mexendo, tá? Pra quem tá acompanhando a live ainda ou quem for ter coragem de assistir gravado depois. É isso aqui, ó. Diminui para 50%. No resto aqui não mexe em nada, tá? Só muda a latência e diminui o áudio para essa versão linear. No Xbox One Fat. Vou repetir mais uma vez. Agora, vou passar para frente. Memory Card eu já mostrei lá no Series. Aqui a mesma coisa. Ele vai criar o Memory Card automaticamente na pasta interna do seu console. Já tá aqui, ó. A lista tá escrito aí, ó, user, tralala, data, local, pq, já pasta do emulador, local state, memory card. Essa é a raiz interna do console. Se você não vai utilizar FTP, não vai utilizar ADV File Explorer, não sabe mexer em nada disso aqui, automaticamente ele cria 8 MB de memory card para você. E deixe-me ver aqui se a opção criar memory card funciona. Me parece que não funciona, tá? Não consegui fazer ela funcionar. Então ele vai criar automaticamente o memory card quando entrar no jogo. Vou pular para a próxima opção, que é a opção de controle. Eu mostrei isso no Xbox Series também. Automatic Mapping, ele vai reconhecer aqui o controle que estiver conectado. Se você tiver com 1, 2, 3, 4 controles ligados, ele vai reconhecer como 0, 1, 2, 3, 4, assim por diante. Eu acho que ele reconhece até 5, 6, não sei. Vai lá, clica aqui para automaticamente ele mapear. Geralmente ele já vem com o primeiro controle mapeado, é tudo beleza. Isso é bom para você fazer no segundo. Ô, cara, eu agradeço demais a galera aí que tá me falando. Eu tô até sem palavras. Desculpa aí, galera. Ó, vamos dizer, pra mim tá sendo uma merda a live. Mas se tá agradando e tá ajudando, paciência comigo aí. Obrigadão. Vamos ver o que a gente faz aqui mais. Eu tô com tempo sobrando aqui. Eu não tenho... Como diz, comecei a live, era 7h30, já vai dar 9 horas, eu acho que até 9h30 dá pra me fazer mais algumas coisinhas aqui. Mas já estamos terminando já. Eu não vou fazer tutorial avançado de FTP, de configuração de capinha, essas paradas, porque toma tempo demais e já tem tudo lá no canal do Fox. O que eu tô fazendo aqui é pra poder, tipo, mostrar como se eu fosse vocês, né? Eu já falei isso outras vezes na live e volto a repetir pra quem tá chegando agora. É como se eu fosse vocês em casa tentando aprender as configurações, entendeu? Então tô dando dicas, observações. Pode ser que eu esteja falando meio mundo de merda aqui também, às vezes até algum cara fera tá aí assistindo escondido aí e tal, e tá rindo da minha cara, mas eu não tô nem aí, eu tô mostrando como uma pessoa que quer ajudar, beleza? Então vamos lá. Tá aqui, ó, se você tiver o controle 2, eu já expliquei essa parada, eu volto a dizer, se você ligar um outro controle, você vem aqui e procura se tem a opção para poder mapear o controle. Ó, controle 2 no meu aqui, no caso do Xbox One, ele não tá ligado, então ele não vai aparecer. A partir do momento que você clicar lá no controle, né, ligar ele e ele for reconhecido pelo console, provavelmente ele te dá a opção de você vir aqui, ó, e mapear o controle 2, beleza? Se ele não estiver sendo reconhecido. Então, pronto. Pulando para as hotkeys. Agora que é interessante essa parte que eu cheguei aqui, ó. Por quê? Todo mundo que instala o BRUE, o PCSX2 e tudo mais aí, que tem já o menu completo, o Aethers e tudo, as outras versões que a galera põe aí, o que que acontece? Esbarra nessa parada de LB e RB, quando aperta, o negócio volta lá pro menu. Tanto no Xbox One Fat, quanto no Xbox Series S, entendeu? Ele vem assim, ó. E vocês já estão vendo aí logo de cara, ó. Ele tá com a configuração crua do emulador.
O que é que eu vou fazer na hotkeys, na opção hotkeys? Eu vou apertar o A e vou apertar o Select Start ao mesmo tempo, galera. Olha lá, ó, mudou a legenda. Vou dar um tempo para vocês olharem aí, ó. Tá vendo, ó? Open Pause Menu, primeira opção. Mudei a opção manualmente, sem precisar colocar nenhum tipo de configurador manual. Mas, repito, é muito bom utilizar as configurações do Fox. Por quê? Porque o Fox fez a parada para poder facilitar os atalhos, essas paradas e tudo. Então, quem tem conhecimento mais avançado, pode... Nossa, esse troço aqui tá me enchendo o saco. Desculpa aí esse chat aqui desse bagulho aí, gente. Eu quero banir esse troço. Desculpa aí que eu perdi o raciocínio de novo, é que eu tava olhando pro chat. Aí tá, vamos voltar. É muito importante vocês usarem as configurações que o Fox deixa lá. Por quê? Porque já tem os atalhos para quem tem conhecimento mais avançado. Então facilita. O cara que tiver o ADV File Explorer, o FTP lá pelo celular ou pelo PC. Mas como eu não vou mostrar isso aqui, estou mostrando para quem não tem nada, que está cruzão, você vai fazer isso aqui, ó. Novamente, aperta. Oh, caramba. Olha, eu fiz merda, ó. Aperta o A, olha lá, inclusive se você errar é até bom, ó. E aperta Select Start, pronto, voltou, ó. Tá vendo? Eu apertei o A duas vezes. Consegui configurar. Você configurou o Open Pause Menu, eu já falei isso lá atrás com o Xbox Series, tô falando de novo. Você configurou o Open Pause Menu, você simplesmente já consegue acessar o menu de dentro do jogo. O resto aqui é perfumaria e utilidade básica. Utilidade avançada também. Então... foquem no Open Pause Menu primeiro. Aos poucos lá no grupo, no canal do Fox, você vai assistindo as paradas e vai pegando mais noção de como configurar as outras coisas ou vai aprender a utilizar o FTP, beleza? Tá, aqui eu já falei, não tem nada, troféu. Na última opção, não mexa em nada, principalmente no Xbox One Fat, beleza? Então, agora vamos para os jogos no Xbox One Fat. O que que acontece? Você não tem... Ah, tá, tem a BIOS, né? A BIOS eu não configurei. A BIOS eu vou configurar mais rápido. Dessa vez eu vou até pular a configuração de BIOS, porque eu mostrei lá no Xbox Series. Ou eu mostro aqui de novo. É... não sei nem se tá saindo o áudio dessa emulação minha aqui, mas eu vou mostrar aqui de novo, bem rapidinho. Não vou explicar detalhes igual da primeira vez. Isso aqui acontece quando você entra na BIOS a primeira vez, quando você baixa o BROWE, pra quem não tava no começo da live. E simplesmente é a configuração padrão da BIOS. Eu vou só mudar para português aqui. Vocês observem aí o que eu estou fazendo. No começo da live já teve. Eu vou deixar marcado no mapeamento. Vou fazer bem rápido aqui. E peço desculpas aí a quem estiver acompanhando a live desde o começo. De repente saiu, voltou, acompanhou aí de novo. E parece que eu estou no mesmo lugar, estou fazendo a mesma coisa. Mas não é isso não, pessoal. É porque eu deixei bem claro no título da live que eu iria fazer tanto no Xbox Series quanto no Xbox One Fat, que são os dois consoles que eu tenho, tá? Então eu estou refazendo tudo na live justamente pra isso. Pra quem entrar, se adiantar, se voltar, tá lá e o cara vai ter que ver e pronto, acabou. Aqui, ó. Entrou numa BIOS americana. Vou colocar nisso aqui. Vou apertar logo. E chega, depois isso aqui a gente configura. Eu já fiz até um vídeo focado só nisso aqui já, depois eu marco aí pra galera que tiver curiosidade de mexer nessa parada, tá? Não vou mexer em nada aqui não. Deixa quietinho. Vou sair aqui. Bom, agora é aonde a onça vai beber água. Galera que apanha pra colocar jogo, apanha e chora, como diz o filho, chora, a mãe não vê. E a galera entra lá no canal do Fox, vê vídeo e às vezes apanha. Aqui é o seguinte, galera. Vou repetir igualzinho lá no Series. Você tem um pendrive? Você tem possibilidade de acessar um computador? Você tem computador em casa? Ou você tem uma lan house próximo da sua casa? Você tem um amigo, um vizinho, um parente que tem um computador? Depois eu vou tentar te ajudar, Bob Med. O meu Xbox One não vai, não sei porquê, cara. Nós vamos ver isso aí. Deixa o emulador baixado no seu console e depois a gente vai entrar em contato pelo link que eu vou deixar. Se você não for lá do Telegram, eu acho que você já deve ser. A gente vai ter contato aí mais pra frente, tá? Eu vou tentar ajudar uma galera aí de vez em quando e tal. Eu não tenho muito tempo, mas quem a gente puder dar uma força aí, o Fox tem o grupo VIP. Se quiser participar lá do grupo VIP do Fox pra poder... pegar a configuração top aí, pode cair dentro lá, galera. O grupo VIP tem um esquema bom lá com ele. Mas vamos pro foco aqui, ó.
Deixa eu voltar porque eu tava falando. Ô, Arthur, valeu, garoto. Obrigadão pela presença aí mais uma vez. Cara, eu tô quase que repetindo a mesma coisa, mas com paciência aí, porque o combinado da live era isso, era mostrar fazendo em dois consoles, tá? Vamos lá, voltei pra estaca zero. Configurei o BRUE, baixei, coloquei aqui a minha BIOS mapeada. Agora, o que é que eu tenho que fazer? Eu tenho que mapear o meu HD ou o meu pendrive. E eu tava falando, se você tem... Ó, o amigão falando aqui. Eu tô rindo aqui do que eu tô lendo. Júnior, esse simulador vai ficar até dia 30. Ô, Arthur, eu não sei não, mano. Pode sair qualquer momento. Esse simulador, ele tá aí no, online. Já tá, vai fazer quase 2 semanas. Inclusive, eu não faço ideia, mano, que hora que ele sai. Pode sair hoje. Ele pode ter saído agora, durante a live. A gente não pode garantir nada, porque o Fox subiu ele lá. E... tipo assim, a Microsoft, ela passa a conferência, a gente não sabe, eu não posso nem ficar falando muito assim, porque eu não faço ideia, entendeu? Tem que ir lá e pegar logo o mais rápido possível. Bom, deixa eu tocar o barco aqui, porque eu tô enrolando, deixa eu voltar pro raciocínio. Vamos fazer o seguinte, pessoal, já que eu tô com um pouquinho mais de tempo pra fazer aqui a live, eu vou fazer uma parada que eu tinha planejado aqui. Eu vou abrir a tela do meu computador e vou mostrar pra vocês como é que faz a formatação do pendrive em NTFS. Eu posso fazer isso? A galera aí aceita eu fazer? Porque eu já vi o Fox fazer várias vezes, mas eu já vou deixar isso aqui no meu canal também. Na minha live já tá bugada mesmo, eu vou fazer pra vocês, beleza? Eu vou tirar a minha tela aqui rapidinho e vou mostrar como que coloca a lista de jogos agora. Vai olhando aí, ó, pessoal. Seguinte, eu vou ir narrando aos poucos aqui. Se der um atraso no áudio aí, ou adiantado, é porque eu tô utilizando o áudio no meu console, tá? Não tá ligado, eu não tenho placa de captura, então tá tudo via stream, pode perder a sincronia. Bom, bora lá. Eu vou deixar parado nessa tela aqui, porque o que tá faltando no meu Xbox One Fat é colocar os jogos, tá? Vamos lá. Vou tirar ele aqui da tela e vou capturar a tela do meu PC. Vou adicionar aqui no meu OBS aqui agora, a tela do PC aqui, pra poder pegar aqui, ó. Eu acho que ele já tá até aparecendo aí pra vocês. Fala, Pansudo! O meu irmão Pansudo utilizando o Unilight Pass, que é o da minha mãe aí, o YouTube. Esse é meu irmão, galera. Manda um salve aí pra galera, Pansudo. Tô aqui online aqui, fazendo as minhas presepadas. Galera, tenha paciência aí, que eu vou mostrar pra vocês agora uma parada fedegal, ó. Seguinte... se vocês estiverem vendo aí, neste momento, a tela do meu computador, não sei nem se a parada tá... ixi, ela tá meio bugada. Deixa eu ver se eu consigo encaixar ela aqui num tamanho legal aqui pra vocês. Pera aí. Dimensionar, tela 1720. Caraca, mano, agora eu tô fudido aqui. Deixa eu ver, porque senão vai bugar. Eita, nós, eu vou bugar essa live aqui, quer ver? Vamos ver se vai dar a tela inteira aí agora. Tá pegando só um pedaço do meu coisa. Eu vou ter que diminuir a resolução do meu PC aqui, porque senão não vai encaixar na tela aí não. Aguenta aí. Live improvisada é isso aí. Entrou na conta errada, Pansudo. Aguenta aí, galera. Vou colocar aqui no 720p aqui. Aê, agora é o recomendável. Deixa eu ver se agora dá certo. Nossa, ficou ridículo isso aqui. Eu vou ter que mudar mais uma paradinha aqui. Aguenta aí. Opa, tô no lugar errado. Vocês estão vendo a tela do meu PC aí. Quem estiver acompanhando, tenha paciência aí, galera. Tô tentando ajudar da melhor forma possível, tá? Bom, eu não consigo diminuir. Ixi, essa escala aqui, como é que eu vou... ah, tá, vou ter que diminuir a escala aqui, ó. Pronto. Ah, tô lascado aqui, mano. Bom, foda-se. Dá pra vocês verem aí a tela? Parece que o bagulho aqui bugou. Não tô entendendo nada aqui, porque eu mexi nele. Eu vou colocar a resolução do jeito que tava aqui. E pra mim ficou horrível. Eu não tinha planejado entrar nessa parte aqui, mas o meu OBS ele não tá capturando. E se eu for mexer, ele vai bagunçar a minha transmissão. Então eu vou deixar o OBS no padrão. Eu vou deixar a resolução no padrão que tava aqui. Aí eu acredito que agora vai ficar mais ou menos legal. Pronto. Tá, o importante é mostrar aqui, tá? Seguinte, galera, ó. Eu vou entrar na minha opção de configuração pelo meu PC e espetei um pendrive no meu PC, um pendrivezinho de 32 GB. Ele tá bem aqui, ó. Eu não sei se meu áudio vai estar saindo adiantado aí, ó. Mas aí é o seguinte. Ou atrasado. Eu vou clicar com o botão direito em cima.
Vou em propriedades. Todo mundo deve saber formatar um pendrive, né? Tô fazendo uma coisa bem fuleira aqui. É, geral, cadê aqui? É pra você ver. Eu tô falando que todo mundo sabe fazer e os orei aqui não tá achando a parte de formatar o pendrive. Pera aí, deixa eu ver se eu não cliquei no lugar errado. Ah, aí, ó, bicho burro. Formatar. É, foi bom ter entrado em propriedades aqui, porque você vai ver que ele tá em NTFS. Já que eu voltei aqui, ó, tá em NTFS. Tá? Mas é isso aqui, ó. Geralmente o padrão, quando você clica em formatar, é, você vai clicar aqui e geralmente ele vai pedir assim, ó. FAT32 padrão. Esse é uma formatação padrão de um pendrive. Você vem aqui na opção FAT32 e muda para NTFS, tá? E pode deixar dessa forma aqui ou pode colocar o tamanho de padrão, a locação padrão, tá? É a locação de cache lá de dados. É uma besteirinha lá do pendrive. Sim, você vai e aperta iniciar e dá ok. Ó o hatred. Pessoal, na live, ajuda aí o canal tal. Cadê o comentário que você mandou, mano? Eu tô vendo aqui. Lê o meu comentário aí agora, caralho. Mano, se o seu comentário foi outra coisa lá pra cima, eu já perdi o raciocínio. Eu só sei que você tá repetindo pra caralho aí. Brigadão, tá muito doido essa repeteca aí. Brigadão. Se a galera tiver mandando R$1 a cada repeteco que você fez aí, tá top demais. O hatred é um camarada muito fera, velho. Ele ajuda mesmo o canal. Brigadão, velho, pela presença. Ó, formatação concluída, tá? Tá aqui, ó. Formatei o pendrivezinho FAT32. Agora, o que é que eu vou fazer, galera? Eu tenho um joguinho baixado, blá e tal. Vamos dizer que você baixou lá no Telegram pelo PC ou baixou na internet mesmo. Eu não vou mostrar esses detalhes, não. Vamos logo direto ao assunto. Eu vou aqui no... na minha pasta de PS2, tá? Vou abrir aqui uma pasta que eu tenho várias ISOs. E vou aqui, ó, jogos variados. Vou copiar um joguinho pequeno aqui. Vou pegar um Black legendado aqui, ó. E vou abrir o meu pendrive, tá? Eu tô mostrando como é que coloca o jogo aqui na prática. Como se fosse você aí na sua casa. Ó. Vai aqui, DVD. No meu caso, eu sou doido, né? DVD é a pasta que eu uso ali dos jogos. Você pode colocar aqui Games. Pronto. Ou então PlayStation 2, foda-se. O nome que você quiser colocar no seu pendrive, você coloca. Aí você arrasta o jogo lá pra dentro, ou copia e cola, da forma que você sabe fazer. Copiar, colar, arrastar, colar, essas paradas tudo aí de PC. Quem tem um PCzinho básico em casa já sabe. Pra quem tem celular, galera, vai ter que ser uma parada mais avançada. Pra quem tem que mandar via FTP, pra HD interno. Eu não tenho tempo e não tenho celular aqui. Eu tenho meu celular, mas não tem como eu fazer isso aqui. Porque eu tô usando ele aqui na live e tal. E também não é meu foco assim nessa parte aí. Eu tô mostrando pra quem tem um pendrive, tem um PCzinho. Ou pode fazer isso numa lan house, na casa de um amigo. Enquanto vai copiando aqui, eu vou falando pra vocês aí as opções, tá? Você tá lá com seu Xbox One Fat ligado, bonitinho, pá. E tá esperando o seu... jogo ser copiado pro pendrive. Então, basta ter paciência, né? Que é o que você tá tendo para assistir essa live aqui até agora, com certeza. Porque senão você não estaria aqui agora me ouvindo. E vamos lá. Tem pendrive que é lento, ó. Velocidade desse aqui mesmo tá 6,44, blá. Tem pendrive que vai até 20 megas por segundo, 15 megas por segundo. E não tem jeito, isso varia do dispositivo. Geralmente eu recomendo HD externo 3.0, porque você vai ter velocidade melhor, leitura do jogo melhor. Facilita tudo bastante para você, né, fazer as suas transferências de arquivos. Quem já tem o uso do RetroArch, que às vezes tiver porventura no canal aí, agora o Anderson Sonic, a galera mais avançada aí que às vezes vê uns pedaços da live, já sabe como é que funciona, né? Você tem ali formatado com aquela paradinha de liberar os arquivos e tudo mais. Tem tudo lá no canal do Fox, os tutoriais. O que eu tô fazendo aqui é a prática. Inclusive, eu vou fazer uma experiência agora, após ter formatado este pendrive, de espetar o jogo lá no meu Xbox, sem ao menos ter feito a liberação dos dados do pendrive. Porque tem a liberação de segurança quando você usa o NTFS. Então, eu vou fazer como se não tivesse sabendo que tinha que fazer isso. Como se eu não soubesse. Como se, tipo, por exemplo, assim, eu tivesse esquecido. Que é muito importante. E depois eu vou mostrar como é que faz aqui também, pra ficar de registro aí, tá? Porque mais pra frente, o que eu posso fazer depois dessa live aqui é criar clipes pra compartilhar alguns pedaços, ou até mesmo baixar ela aqui no meu PC e utilizar partes dela pra fazer tutoriais separados. Mostrar coisas já
mais ou menos pronta, marcar o time ali para poder indicar para a galera lá do grupo. Falar, ó, olha nesse time aqui, assiste 2 minutinhos dessa live, essas coisas. Enquanto isso, eu tô esperando copiar aqui, viu, pessoal? Paciência, deu uma parada aí na bagaceira. E vamos lá. Tá demorando porque o pendrive é lento, mas eu vou encerrar depois da cópia dele aqui. Inclusive, eu cometi um erro de ter colocado um black, mas depois eu vou colocar o meu HD lá no Xbox Fat para mim fazer um teste nele ali completo. Eu vou fazer só esse black aqui porque ele é pequeno. Eu deveria ter copiado, era o Capcom vs SNK. Um jogo bem menor, eu vacilei. Tava bem aqui embaixo, ó. Tá terminando. Mais 40 segundinhos aqui. Não sei como é que tá o meu áudio aí, mas lá vai. Se o áudio estiver adiantado ou atrasado, eu não consigo escutar o retorno de nada aqui, porque eu tenho que deixar tudo no mudo pra não ficar dando eco aí na live. Lá vai, galera. Esse pendrive aqui foi formatado agora em NTFS e eu acabei de copiar. E eu já vou sugerir um programinha pra quem às vezes não conseguir formatar direto do PC agora, na hora que eu terminar. Bom, a cópia do jogo já praticamente terminou aqui. Olha lá, fechou. Vocês estão vendo? Vou jogar mais pra cá. Galera, é o seguinte, ó. Como é que faz pra poder você detectar se o seu PC formata ou não o pendrive em NTFS? Você clica com direito e vai em formatar, ele tem que aparecer a opção, igual eu mostrei lá aquela hora, tá? Se não aparecer essa opção aqui, a forma que você tem de formatar é essa aqui, ó. Você não vai, vamos, digamos que você plugou um pendrive num dispositivo que não te dá essa opção, só aparece FAT32 e XFAT. Você vai fechar aqui, ó, no meu caso aqui você nem mexe. Você vai procurar esse programinha aqui, ó, Minitou Partition Wizard, tá? Ele é gratuito, ele tá na internet e no Google, tem vários lugares aí pra você encontrar, e ele faz a formatação. Vou clicar nele aqui e abrir rapidinho, não sei se vai dar pra enxergar ele direito aí, porque a tela parece que tá cortando um pedaço. Ó, voltou lá pro BRUE, mas eu acho que agora ele abre o programa de novo. Aí, abriu. Eu vou minimizar ele aqui pra ver se encaixa na tela, pera aí. Eu tô com problema na resolução do PC pra lançar aí pra vocês pelo OBS. Tá, ele apareceu aqui mais ou menos. Esse programa, ele aparece com uma telazinha bacana, ele é até fácil de usar. Tudo em português aqui, a versão que eu uso. Minitool Partition Edition. Você pega ele, se o seu dispositivo não for reconhecido na formatação NTFS, você pode vir aqui, ó, e escolher o seu dispositivo. No caso, o meu é esse último aqui, ó. Caramba, não tá aparecendo aí pra vocês. Pera aí, tá cortando a tela. Deixa eu ver aqui. Olha que ridículo, velho. Eu não consigo mostrar a tela do aplicativo. Tem base, mano? Bom, digamos que é esse primeiro aqui em cima aqui, ó. Vou voltar nele aqui, ó. Meu áudio deve estar uma bagunça. Deixa eu ver aí. Andrews Henry, como baixa as capas dos jogos? Ô, mano, isso aí é uma parada mais pra frente. Não é difícil não, tá? Os packs do Fox lá já tem as capas prontas de alguns jogos. Mas você tem que estar utilizando a mesma ROM, os mesmos nomes que o dele. Vamos finalizar essa parada aqui que eu me enrolei por causa da resolução do PC. Você vai procurar essa opçãozinha aqui, ó. Formatar. E vai escolher, no caso aqui, aplicação específica de partição do sistema. Ixi, aqui não vai dar pra mostrar, galera. É, você vai escolher essa opção aqui, ó. Formatar. E vai escolher NTFS. Porque se o seu Windows não te dá a opção de NTFS lá automaticamente, o programa Minitool Partition Edition vai te dar. Então você coloca em NTFS, se quiser colocar o nome da partição, você coloca. Se não, deixa em branco. E aqui você deixa no padrão mesmo e dá um ok e manda formatar, beleza? Aí você vai dar ok, vai aparecer uma opção aqui do lado esquerdo embaixo aqui, ó. Pra você clicar em aplicar e ele formata o pendrive que você fez, tá? Só isso mesmo, é uma opção extra aí, eu me enrolei nessa parte que não tava nem programada. Vou sair. Agora o que é que eu vou fazer? Eu vou tirar o pendrive do meu computador. Eu copiei a ISO do Black só pra mostrar ela lá na lista. Criei uma pasta games dentro do meu pendrive, você pode criar qualquer nome aqui. Já vou dar a letra pro Andrews Henrique. Se você quer colocar as capinhas, se você for usar o HD externo ou pendrive externo, você vai utilizar a pasta covers, tá? Você vai jogar dentro da pastinha covers, aqui ó, covers. Essa pasta ela já está nas configurações automáticas do Fox, que se você entrar lá no nosso grupo do Telegram, se já não for de lá, você vai ter acesso a elas.
No caso aqui, eu tenho uma pasta games e uma pasta covers que eu acabei de criar. Eu não vou colocar, nenhuma capinha aqui agora, porque eu não tenho facilidade para fazer isso. Mas é aqui, ó. Você coloca a capinha aqui dentro com o mesmo nome do jogo. Igualzinho tiver aqui na ISO, ó. Uai, cara. Aqui, ó. Igualzinho tiver aqui na ISO, ó, você copia, tá? Copia da extensão para trás, ó. Copiar. Aí você vai lá na capinha do Black que você colocou dentro da pasta Covers e colar. E essa pasta Covers tem que estar mapeada na raiz lá do seu emulador, lá na configuração automática dele. Essas configurações você encontra no canal do Fox Hitokiri. Tem configuração para quem não usa HD interno, que é o HD externo, e tem para configuração para quem usa o HD interno do console, para quem não tem pendrive, HD nem nada. Então tá, foco no objetivo aqui. Já passei um pincel nisso aqui já mais ou menos. Agora eu vou ejetar o meu pendrive. Caraca, eu tô enrolado que nem uma cobra querendo dar o bote. E agora aqui vou tirar o pendrive do meu PC e vou lá no meu Xbox One Fat, tá, galera? Pra plugar o pendrive. Eu vou voltar a tela aqui agora pro nosso BRLA lá do Xbox One Fat. Eu vou desativar aqui a tela do meu computador. Captura de tela vai ser desativada. E a gente vai focar de novo aqui agora no Xbox One Fat. Beleza? Vou lá plugar essa tela aí do Xbox One Fat. Vamos plugar o pendrive aqui. Bicho, o que eu tô fazendo aqui em 2 horas, o Fox faz em 5 minutos, 20 minutos. Só que eu tô fazendo, repito, como se fosse você aí na sua casa. Como se fosse um cara que estivesse batendo cabeça, enrolado. Ou aprendendo na hora, entendeu? Eu faço tudo isso aqui que eu tô mostrando em 5, 10 minutos. Com exceção de copiar os jogos, é lógico. Mas eu consigo fazer de uma forma mais rápida, porque eu já tenho costume. Bom, eu não sei se reconheceu lá o meu pendrive agora. Pluguei lá no console. Eu não tava olhando pra tela, deixa eu ver aqui no caminho. Na segunda opção, Game List Settings, eu vou clicar aqui em adicionar no diretório. E vou procurar aqui, voltando nessa opção, Parent Directory. Ver se meu pendrive tá lá. Olha lá, reconheceu, ó. E, olha lá, galera, ó. Pasta Games, do jeitinho que eu coloquei lá, ó. Quem tiver com paciência de estar acompanhando aí na live até agora, tá vendo aí, ó. Games, eu vou colocar este diretório. Olha lá, ele reconheceu o meu jogo, ó. Esta pasta grandona que tá lá embaixo é a raiz do emulador. Você não precisa tirar ela, não. Se você quiser, pode deixar. No caso, pra quem usa HD interno, é nessa pasta aqui, ó. Eu criei uma pasta games no pendrive, no HD externo, tá? Então vou voltar lá, ó. Open Game List. Pronto, galera. O meu Black agora já aparece. E agora, o que que acontece? Todos os jogos que você copiar para dentro da pasta que você mapeou lá no seu emulador, simplesmente, automaticamente, ele vai ser reconhecido aqui, ó. Não tem mais nenhum segredo. Não tem mais nenhuma dificuldade. É só isso. Colocou o jogo na pasta, o emulador vai fazer a leitura. O amigo aí quer saber como baixa as capinhas? As capinhas são automáticas e elas vão substituir esse disquinho 2.0 que está aqui na frente. O BRLA 2.0, esse disquinho do PlayStation 2 e tal, ele vai ser substituído pelas capinhas. Essa é uma imagem genérica que eu criei junto com o Fox. Criei esse disquinho para colocar aí no emulador. Essa versão foi editada por mim. E é isso aí. Espero que tenham entendido como se coloca um jogo, beleza? Tá aí registrado na live, eu já fiz 2 vezes, dessa vez eu mostrei na prática, em enrolação muito grande, mas é como se fosse você fazendo em casa. E agora, eu vou entrar nesse Black, só para vocês verem ele funcionando, mas ele não roda no Xbox One Fat, eu estou no Xbox One Fat. Ele vai rodar muito lixo, e se rodar. A live já vai para 2 horas e eu não saí do lugar. Eu vou dar uma encerrada já já, galera, mas vamos só mais uma partezinha aqui. Deixa eu ver o que a gente consegue ainda fazer, tá? Daqui a pouco vocês vão estar jogando aí no console de vocês. Bom, eu nem sei se tá saindo áudio nem nada. Essa imagem que tá rodando aí é via streaming do meu Xbox pro meu PC. Então eu acho que ela pode ficar bem mais bugada do que o padrão. Ela já roda lento lá no console e ainda via streaming, que pior ainda, porque ele pesa um pouco.
O Xbox One Fat, ele é muito ruim para ler esse Black, ele é um jogo muito pesado. E eu não tô com nenhum atalho de aceleração aqui, também no Xbox One Fat não funciona. Mas vocês já viram aí que o jogo pega. Então, agora eu vou fazer só o seguinte, eu vou sair dele aqui, vou plugar o meu HD lá no BRUE, o meu abre assim, depois fica a tela preta. Pois é, mano, isso aí tá estranho. Pode ser talvez porque você não mudou ele pro DirectX 12, ô Bob Mad. Pode ser isso, cara. Mas eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar um outro HD meu e já plugar agora lá no Xbox One Fat e vou tentar fazer rodar alguma coisinha aqui. Só que vai ficar ruim pra mim mostrar. Eu vou mostrar só a lista de jogos que eu recomendo jogar no Xbox One Fat por enquanto, tá? Depois eu vou fazer uma outra live melhorzinha, só jogando mesmo ali, testando de novo, pra poder mostrar pra vocês os 10 melhores jogos que eu testei no Xbox One Fat, que serve pro Xbox One S também. E depois a gente vai, né, conversar sobre isso, porque infelizmente não dá pra forçar a barra no Xbox One Fat não, tá? Deixa eu pegar o HD aqui. Pronto, pessoal, quem estiver acompanhando aí ainda, agradeço demais. Ó, coloquei lá o HD, não sei se piscou aí, porque é lá na outra sala. Ó, pra você ver, vou explicar mais uma vez, pessoal. É uma gambiarra muito grande que eu estou fazendo. O meu Xbox One Fat está lá na minha lan house, lá atrás, ali na sala separada da minha loja. E o meu Xbox Series está aqui atrás na minha assistência técnica. Eu estou transmitindo o streaming dos dois para dentro do meu PC. Não tenho nenhum dos dois ligado em placa de captura. Então é por isso que eu não tenho muita qualidade na imagem. No áudio, às vezes pode estar saindo atrasado. Então vocês, mil desculpas aí. E se minha live estiver sendo uma bosta, paciência. Mas eu acho que está servindo para alguns, beleza? Mais uma vez, eu sou muito preocupado com essa parte. Mas é porque eu não tenho condições aqui de fazer uma coisa melhor, tá? Mas eu estou fazendo na prática. Eu espero que esteja ajudando aí muita gente. E que ajude aí alguns. Então vamos lá. Pluguei o meu HD lá, cara. Não aparece nada. Olha só. Nada. Meu HD tá lá. Mas por quê? Porque ele não está sendo reconhecido. Eu vou ter que fazer o quê? Eu vou ter que procurar ele. Deixa eu ver se ele vai ser reconhecido como outro número. E vamos ver se vai até ser legal mostrar alguma coisa aqui pra muitos que apanham, às vezes, aí, do numeração do HD. Quer ver? Ó, meu HD não tá sendo reconhecido lá. Tem algo errado. Ele não apareceu. Eu vou sair do meu BRUE e vou voltar. Pode ser que seja isso também. Pronto. Deixa eu ver se agora, por acaso, ele vai ser reconhecido. Não foi ainda. Eu acho que o HD deu erro na leitura lá. Pera aí. Certeza que ele deve ter dado erro de leitura, quer ver? Ah não, deu não. Então é porque ele não tem o mesmo nome de mapa, tá? É porque esse HD externo meu, ele tem outra pasta mapeada. Beleza, aqui eu vou na pasta ROMs e vou mapear meus jogos de Play 2 que estão na maioria aqui, ó. Pronto, ah lá, agora ele já vai fazer um mapeamento maior. Cara, tá horrível esse stream meu aqui no PC. Eu espero que na imagem pra você ser dando pra ler um pouquinho, porque tá muito ruim a captura de imagem aqui. Esperando ele aqui, né? Já vou até voltar. Ele já tá fazendo a leitura da lista. Isso aí é quando você tem um HD externo cheio de jogos. Vai aparecer uma média de uns 180 jogos aqui. E eles não estão com a capinha nesse BRUE que eu instalei, porque eu baixei a versão crua.
e não transferir nenhum PCSX2.ini para dentro do console, tá? Vocês estão percebendo que eu estou fazendo a live inteirinha aí, sem utilizar nenhum FTP, nenhum ADF File Explorer, nada. Eu estou fazendo só com o pendrive e o PC na mão. Essa live é focada para quem tem um PC, para quem tem um pendrive, um HD externo já formatado. Repeti isso aí algumas vezes, já estou voltando a falar porque eu estou esperando a lista ser refeita aqui, tá? Então essa live é para isso, é para quem está baixando o emulador cru. Pode ser que agora o emulador já saiu da loja e não tem jeito mais, mas vai ficar o registro aí para quando ele voltar de novo, para quem for baixar novamente a primeira vez, quem estiver passando a primeira vez no meu canal, tiver paciência. E agora a lista está pronta e voa lá, ó, os jogos estão aqui, beleza, galera? Meu Xbox One Fat está cheio de jogos porque eu mapeei a minha pasta lá, ó, 181 jogos de letra A até a letra Z, ó. É o que eu consegui colocar por enquanto aqui no meu HD, são os jogos que a gente faz nas lives aí. Quem estiver passando pela primeira vez na minha live, eu agradeço, se inscreve no canal e acompanha os outros vídeos aí das lives que são mais dinâmicas, mais zoeira. E agora o que que eu vou fazer? Eu vou pegar uma listinha que eu tenho aqui e vou falar pra vocês os jogos que eu já testei que foram bem jogáveis. É... bem rapidinho aqui, cadê a lista, cara? Eu deixei a lista aqui, eu acho que eu tinha até mostrado ela aqui na live agora há pouco e ela sumiu da minha frente aqui. Se meu filho não tiver pegado ela aqui pra me zoar, tô lascado. Pera aí. Ô, meu pai. Cadê a lista? Achei, achei. Tá aqui. Galera, é o seguinte, ó. Eu não vou entrar no jogo. Eu vou tentar entrar pra ver se executa, mas eu acho que a stream vai atrapalhar, ó. Vou falar o nome de jogos que eu testei no Xbox Fat que estão jogáveis. Depois, se alguém quiser entrar em contato comigo lá no Telegram, na hora que eu tiver um tempinho lá, a gente conversa, eu passo essa lista, eu passo alguma coisinha, tá? Mas eu vou mostrar aqui na live aqui pra vocês, ó. Os dois God of War, o 1 e o 2, eles são jogáveis. Eles são jogáveis, eles trabalham em média de 20 a 30 FPS com a configuração padrão do emulador, tá? O God of War 2, principalmente, me parece que é o que joga melhor ainda assim, mas o 1 também roda bem liso, com as configurações mínimas que a gente puder fazer no Xbox One Fat. Ó, God of War 1, parei aqui na lista, ó. God of War 1, God of War 2. Desculpa se meu áudio não tiver sincronizado com a imagem, porque eu tô fazendo streaming no Xbox Series e no One Fat de novo aqui. Então os dois God of War, o 1 e o 2, são jogáveis. Outro jogo que eu já testei em live, que ficou muito bom, não vou ficar entrando aqui agora para não enrolar, é o Burnout 3. O Burnout 3 também joga bacana. Burnout 3 dá para jogar, principalmente depois que você quebra o primeiro carro. Ele é um jogo até engraçado. Ele dá uns bugs. No começo parece que o jogo tá lento, mas depois que você começa a acelerar e já bater logo de cara ali, se fizer o primeiro crash ali nos carros, ali, arrebentar o carro, ele solta... Parece que ele para de lagar e vai embora. Alguma coisa na cache, não sei. É um bug do Xbox One Fat, eu percebi isso. Mas Burnout 3 está jogável, pelo menos nas fases que eu brinquei aqui. God Hand. O God Hand também está jogável, mas tem que deixar o One Fat no mínimo também, com a configuração padrão e mínima. E ter paciência com alguns lags. Mas ele está jogável também. God Hand é um baita jogo, muita gente gosta dele aí. Tá jogável. O que é que eu tô querendo dizer com jogável, galera, no Xbox One Fat? Eu estou querendo dizer que se você não tiver outra alternativa, não tiver um PlayStation 2 original, ou não tiver um PC que emula bem o Play 2, e não tiver um Xbox Series S ou Series X, um Xbox Series no caso, ou não, aí você quebra o galho aí com seu One Fat, o One S, tá? Mas quem às vezes tem o One X pode ser que jogue melhor um pouquinho, tá bom? O outro jogo que tá rodando muito bom, na verdade, são três jogos da mesma franquia. GTA Vice City, GTA 3 e o GTA Liberty City Stories. Eles estão rodando muito... não muito bem, mas eles estão sendo jogáveis. Eles estão em 15, 20 FPS. Mas o que que acontece? Você tem que desativar uma opçãozinha aqui, ó. Eu vou entrar rapidinho no GTA 3 para ver se dá para mostrar via stream aqui, ó. A opção que você desativa lá para poder dar uma aliviada no gráfico do jogo. Eu acho que vai ser uma canseira mostrar isso aqui. Se não der, eu vou deixar para uma próxima live. E para finalizar essa live, depois que eu falar essa lista rapidinho, que já tá acabando, são poucos jogos, só falta só mais alguns aqui.
Eu vou falar as dicas de configuração gráfica, aí eu já vou pular pro Xbox Series, tá? Para finalizar logo, porque eu passei do tempo que eu tinha previsto aqui da live. Eu fiz as coisas devagar, dei uns BOzinhos aqui, caiu um pouco. Vamos lá. Tá carregando aqui. Esse é no Xbox Fat. O GTA 3, Liberty City, Vice City, eu achei que tá jogável, principalmente o Liberty City Stories, o Vice City Stories, desculpa. Eu achei ele bem jogável. Dá uma pesadinha em alguns momentos ali quando tá cheio e tudo, mas se o cara tiver paciência para brincar e zerar só o modo história dele ali, não ficar de zoação, dá para brincar. É muito limitado, cara, jogar Xbox One Fat, cara. Muito limitado mesmo. Deixa eu cortar isso aqui. Você pode ter paciência aí, cortar cortar os vídeos, tá? No Xbox One Fat, não adianta ter muita vontade de assistir a história aí completa, porque ele vai dar pau mesmo. Deixa eu ver se vai dar pra mim poder mexer aqui, ó. Ele aparenta estar um pouco pesado, eu acredito que vai ser. Ah, não, ó, não tá não, ó. A stream. Ó, dica rápida. Você vai apertar o start. Aliás, e vai aqui na opção display, ó. Isso você vai fazer no GTA Vice City e no GTA 3. Você vai apertar em display e vai desativar essa opção aqui, ó. Sales off. E se você quiser ativar o widescreen, é uma coisa que eu vou tocar nesse assunto já aproveitando aqui agora. Muitos jogos têm widescreen, galera. GTA tem, Need for Speed tem, God of War tem. Alguns têm Progressive Scan, igual God of War 1 e 2. Mortal Kombat, Armageddon tem widescreen, Progressive Scan, Gran Turismo tem. São essas opções aqui que ficam no menu do jogo. O menu do jogo melhora gráfico também, melhora resolução também. Então, melhore o seu emulador, coloque ele na configuração ideal para de acordo com o seu console e também ative as melhores opções de gráfico e imagem que tem dentro do seu jogo, porque a opção de software dele te dá melhorias. Vou ativar aqui o widescreen e vou desativar o Tails. Não sei, acho que isso aqui são rastros, alguma coisa assim. Por quê? Porque isso aqui vai tirar umas manchas que tem na tela. Olha aí, rapidão, ó. Olha lá, ó. A imagem ficou mais limpa. E quem estiver acompanhando aí, eu estou rodando o GTA 3 no Xbox One X através de stream, que parece até que está dando para rodar mais ou menos. Eu não estou mostrando para vocês os FPS nem nada, mas eu deixei na configuração padrão do emulador, tá? Tem como dar uma melhoradinha lá se o Xbox One estiver na configuração original sem fazer o stream. Olha aí, para quem tiver paciência, tá jogado. Beleza? No Xbox Series, isso aqui dá para jogar até em 2K. 4K, talvez, não sei. Mas no 7 é o mínimo do Play 2 mesmo. Quem quiser jogar, tá muito bom, porque apesar de ser baixo no momento, você tá respondendo muito bem o controle. Olha lá, eu consigo mexer o carro, ó, muita precisão, ó, na curva e tal, entendeu? O carrinho aqui é pesadinho mesmo, tá dando um delayzinho da transmissão aqui, mas tá bacana, tá? Então fica a dica aí, mexa nas opções dos comandos aí de menu do jogo e pega essa lista que eu vou passar. Eu vou deixar essa lista no final da live escrita lá num comentário fixado, tá? A listinha dos jogos que eu recomendo para Xbox One Fat que eu já testei e depois eu vou ir aumentando essa lista. Bom, vou sair aqui, vou terminar de falar a lista. Os três GTAs eu já falei, o Vice City, o Vice City Stories, GTA 3, o Gun, que é um jogo bacana. Ele é muito bom também para jogar no Xbox One Fat, ele tá rodando. Ah, aí as merdas que acontecem, ó, deve ser o áudio do emulador, bicho. Ih, que bosta, hein, que eu fiz, hein? Caralho. Tá uma merda isso aqui, velho. Depois eu vou ter que cortar essa live na metade. Ah, resumindo, eu vou falar a lista aqui logo pra acabar, ó. God of War 1 e 2, Burnout 3, God Hand, X-Men The Game Movie Oficial. É o X-Men Oficial The Movie. O X-Men Origins do Wolverine fica muito pesado no Xbox One Fat. É o X-Men The Game Oficial, tá? Ele também roda. GTA 3, o Gun e o Max Payne 1 eu joguei, ele ficou pesado, mas eu achei que tá jogável. Se o cara for muito fã e não tiver uma outra opção de jogar, pega o Max Payne 1, mas parece que tem coletânea dele aí no console Xbox, acho que não compensa, né? Essas loucuras que a gente faz aí para jogar emulador. Por enquanto é isso aí, galera. Tem também aí alguns outros jogos do Crash que dá para jogar, o Crash Kart e tal.
Essa lista aqui foi meia bosta, tá? Eu vou mudar lá pro meu Xbox Series. Tudo que eu fiz aqui que vocês viram agora foi no Xbox One Fat. E eu vou dar uma brincada rápida ali e mostrar as dicas melhor ali no nosso Xbox Series, tá? Eu vou desligar aqui o Xbox One Fat, que eu não vou utilizar mais ele nessa live. O que tinha de fazer eu fiz. E vou lá retirar o meu HD e vou passar pro Series. Nós vamos finalizar a live brincando um pouquinho ali bem rapidinho. E eu agradeço a paciência de todos. Quem entrou, saiu, voltou, teve paciência de ver. Acho que talvez muita gente não gostou, não entendeu nada. Falou, ah, esse cara tá falando nada com nada, foda-se. É isso aí. Deixa eu voltar aqui no OBS pra tela do nosso Series. O Fat já saiu. E o Seriesão da massa acho que voltou aqui, deixa eu ver. Cadê? Aê, tamo de volta aqui. Tamo de volta aqui. O áudio, espero que esteja normal. Esse aí agora é o meu Xbox One Series, tá? Deixei lá ele parado. Vou voltar lá pra ele agora pra gente finalizar a brincadeira aqui. Deixa eu tirar meu HD ali. Caralho, velho, deve ter dado tanta merda que na hora que eu assistir essa live depois acho que eu vou apagar esse troço. Tá, é doido. Mas isso aí, a intenção foi brincar. Bora lá. O hater tá me falando que o áudio tá bugado. Eu espero que... tenha dado certo, mas eu já avisei a galera que é só dar merda, só. Bom. E agora? Como é que tá aí, hater? É o cara que tem... ódio. Bom. Agora eu botei a câmera, voltei aqui pra tela. Acabou aquela leseira danada, aquela enroleira. O que deu pra me mostrar, eu fiz aqui muito bugado, muito merda mesmo aqui a minha forma de fazer a live. Deixa eu ver aqui se o áudio tá saindo. É, deu certo aqui. Galera, é o seguinte, ó. Vou voltar pra cá e vou mostrar com mais qualidade aqui nessa parte agora, com o stream um pouco melhor. Pra finalizar aqui, ó. Como é que é? Ai, safado, deu as caras. Tô aqui, velho. Aqui, ó. Eu vou entrar no God of War 1, tá? Vou mostrar aqui pra galera que joga God of War, que joga vários jogos aí. As dicas gráficas é o último item aqui da minha live. Cara, que merda. Aí aqui é o seguinte. Na minha listinha bosta que eu fiz aqui, ó. As diferenças entre o Xbox One e o Series. O que que acontece? Uai. Que bagulho louco é esse? Minha tela tá preta? Será que vai acontecer o que o mano tava falando que tava acontecendo nos jogos dele mesmo? Deixa eu ver isso daqui. Olha só, cara, o que que aconteceu comigo? A tela ficou preta, velho. Que loucura, velho. Deixa eu ver isso aqui. Quem que tava falando isso aí? Era o Bob Mad? Que a tela ficava preta, velho. Caraca, mano, aconteceu isso comigo aqui agora, olha que cagada. Deixa eu ver aqui. Olha, mano. Aqui também tá dando esse B.O., velho. Que viagem, velho. Tela preta no meu emulador também. Só tá saindo o som. Deixa eu ver uma coisa aqui, velho. Isso tem a ver com...
com Bills, não sei, não é possível. Olha só o Bob Mayer. O Bob Mayer tá... Que bom que você tá assistindo ainda, cara. Olha só que loucura. É a primeira vez que acontece isso comigo, mano. Nunca aconteceu isso não, velho. Vou tentar resolver isso ao vivo aqui, ó. Vou mudar a BIOS pra essa BIOS americana aqui. E vou tentar entrar nele aqui. Rapaz, que loucura, velho. Olha só, velho. Ah, peraí. Ah, no meu caso aqui, ó. Resolvido. Meu, entra no jogo, pô. Inicia certinho, depois fica assim. Ó o Bob Med. Mano, no meu caso, você viu aí agora aí o que aconteceu? Eu mudei através de um atalho que eu tenho aqui que muda a renderização. O meu jogo deu um erro de renderização. Eu não sei por que motivo. É, a renderização gráfica dele deu BO. Eu vou sair aqui depois que ele voltou e vou dar uma conferida. Eu mudei ele para DirectX 12 aqui, ó. No menu. Olha lá, ó. DirectX 12. Mas ele tava dando erro na hora de reconhecer o DirectX. E foi porque eu entrei justamente na primeira configuração que eu fiz. Que vocês viram que eu baixei lá no início da live do zero, né? E só fiz o padrão aqui. E pela primeira vez, por incrível que pareça, uma coincidência grande demais. Você falou desse problema da tela ficar preta e isso aconteceu aqui comigo agora. Não sei o motivo, eu não mexi em nada mais aqui nas paradas aqui, ó. Vou dar uma conferida aqui nas minhas hotkeys aqui, porque esse menu meu aqui já é pré-configurado, já manualmente. Não tem nada de alteração. Cara, super curioso essa parada que aconteceu aqui, viu? Mas eu resolvi da seguinte forma, já vou falar pra você, ó. Minhas BIOS estavam no automático, né? Vou voltar aqui. Eu resolvi da seguinte forma, eu utilizei o menu de alterar isso aqui, ó. Se você não tiver mapeado aí manualmente, você dá uma olhada aí no meu hotkeys aqui, ó. Vou mostrar a configuração pra você aqui qual que é, cara. Deixa eu achar aqui pra te mostrar certinho, pra não fazer merda. Tá. Cico aspecto, the interlace, screenshot. Mano, essa aqui, ó. Se você. O Bob Med, se você estiver na live aí agora, olha na tela a configuração que eu deixei parada aí, ó. É a Trugle Software Rendering. Você vai escolher um atalho para você mexer nessa configuração. Você pode escolher o Select e a cruzinha aqui, a setinha de baixo aqui, ó, o direcional pad para direita, para esquerda. Você pode escolher o Select e o analógico esquerdo para dentro. Fica a seu critério aí, o botão que você quiser escolher. De preferência eu estou usando o D-pad direito, mas eu não sei qual a configuração que o Fox criou. Talvez se você esteja usando a configuração dele, você possa usar um botão já pronto, já feito por ele aí, tá? Mas é essa opção aqui, ó. Eu utilizei ela. Aí o que é que eu fiz? Eu tava dentro do jogo, que tava dando a tela preta, e mudei segurando o Select e apertando o botão que eu escolhi para hotkey. Olha lá, ó. Lá em cima no canto esquerdo da tela, ele mudou para Switching Software, ele mudou para DirectX 12, ele voltou para Software e assim por diante. Você, se tiver utilizando o Xbox One Fat, eu já te falo. Coloca no DirectX 11, porque o OnFat vai rodar o jogo no DirectX 11, tá? Se for no Series, ele roda a maioria no DirectX 12, mas alguns tem que voltar pro 11. E o que eu queria mostrar é isso aqui, ó. Já que o jogo agora deu tela, vou finalizar com a dica para melhores gráficos e qualidade, galera. Já falei no OnFat, vou mostrar agora com qualidade melhor aqui na tela. A maioria dos jogos mais conhecidos, Mortal Kombat, Need for Speed, God of War, vários outros aí, o Shadow of the Colossus, Black, eu não sei se tem, eu acho que o Black não deve ter. Eu sei que vários jogos têm essa opção de widescreen, você ativa lá, o personagem muda a cara dele, ó. Eu tô mostrando isso aqui, ah, mas o Júnior é besta, tá mostrando essa parada. Eu tô mostrando porque hoje lá no grupo, a gente comentou sobre isso muito na parte da manhã ou à tarde ali. E tem gente que não sabe dessas configurações nos jogos, então tá aqui, ó. Você pode mudar pra widescreen. E você muda para Progressive Scan, que vai utilizar a resolução máxima do seu jogo. 480p, Progressive Scan. Pronto, mudou. Beleza? Aparentemente no emulador, talvez você não tenha tanta
mudança visual, porque você já está usando uma resolução alta. Mas para console mais fraco, igual o OnePad, e para quem usa a resolução esticada, igual aqui, ó, tem gente que usa a resolução desse jeito aqui, ó. Aí você não precisa mexer, a resolução 4x3, ó, você pode deixar no padrão. Mas se você gosta de usar essa resolução, aí, ó, essa resolução aqui é a padrão. Mas se você gosta de usar a resolução 16x9, ativa o widescreen, ó, fica mais legal o jogo, vai ficar mais magro, slimzinho, vai encaixar o gráfico do jogo na sua tela, beleza? O Progressive Scan ele vai dar uma filtrada melhor na imagem. Alguns jogos eu recomendo tirar dessa opção de surround, se vier no padrão, e deixar no estéreo, tá? Deixa no estéreo mesmo, para poder não forçar a emulação tanto, talvez. Surround é uma emulação um pouco melhor, é uma saída de som um pouco mais, né, 3D, não sei dizer exatamente, mas o estéreo é mais padrão. Então, se for possível, mude também a configuração do jogo, se estiver usando o OnePatch, OnX, ou até mesmo um jogo bugado no Series. É isso aí que eu tinha para falar, tá? É uma recomendação de melhoria gráfica. A minha live foi para isso, galera. Foi para mostrar como eu uso o videogame aqui na minha casa, no meu console aqui. E eu vou só mostrar mais uma diferencinha aqui, ó. Muita gente joga também aí o Need for Speed. Agora eu tô no Xbox Series, é mais prático para mostrar. Vou acelerar porque eu tô com as teclas de atalho feitas. Se você pegou o emulador cru, sem nenhum tipo de tecla hotkey ativada, você pode criar suas próprias hotkeys lá, contanto que você saiba o que está fazendo. Não cometa erros. Se você cometer um erro, você não vai ter como recuperar, porque parece que não tem um botão de resetar. E você vai ter que apagar a configuração do seu emulador e fazer de novo. No Need for Speed vale a pena você fazer isso aqui, ó. Need for Speed Most Wanted, Carbon, o Underground. Vale a pena você vir na opção System Settings e colocar um click hotzinho nele aqui, ó. É na Emulation Settings. Você vem no Normal Speed e coloca no 110, ó. Tá? 110 fica legal pra ele. E se caso você estiver sentindo um peso no Need for Speed Most Wanted ou em algum outro jogo aí da série Need for Speed, você pega, coloca em 75% e o jogo vai rodar mais liso também, tá? Diminui um pouco a força do processador. São dicas básicas aí, mas é pra quem tem mais paciência de fuçar. Vou entrar no Guitar Hero e vou testar pra você ver. O Guitar Hero qual? É o 1, né? Guitar Hero 1. Vocês que mandam aí, galera. Quem tiver ainda com paciência de acompanhar, eu agradeço mais. Galera que tiver aí, o hater de caraca, mano. O hater não para de colar um pix aqui, bicho. Ajuda mesmo, velho. Obrigadão. Lê meu comentário. E até agora não vi o comentário que você falou, mano. Você só colou a mesma coisa? Vamos lá, eu não vou criar a save. É, já criei aqui. É bom que o Guitar Hero também me parece que tem a opção, ó. Eu já tô ficando com uma dorzinha de cabeça de leve aqui, galera. Tem paciência aí que já vamos. Olha lá, cortei. Guitar Hero 1. Deixa eu agilizar aqui. Continue. Next. Vai, se não me engano. Qualquer um, tá bom. Depois a gente ajeita esse memory card aqui. Ó, tá vendo aí, ô Billy? Por enquanto aqui tá funcionando. Ué, por que que não tá entrando nas opções? Como assim? Quick play? Que tá acontecendo aqui? O jogo tá bugadão, hein? Ué! Que viagem é essa, meu irmão? Ele tá pulando o quick play e o carrer. Não tô entendendo por quê.
viagem é essa, Dô? É aqui que você, ó, o meu vai tudo certinho assim. Tá vendo? Tá algumas coisas esquisitas acontecendo no meu aqui, ó. Não tá pulando o médium, isso, tá, ele tá pulando os menus, ó. Algo não está certo nesse bagulho aqui. Realmente, o emulador meu tá meio bugado mesmo. Tem um muito estranho isso aqui. Deixa eu ver aqui, eu vou... O que que eu faço? Eu vou resetar o jogo pra ver. Pois é, ué, se o senhor aperta em carregar a tela fica preta, olha lá, o meu tá carregando ali, eu resetei o jogo, foi muito esquisito isso. Ó, vou cortar no start aqui, que estranho. Ué! Olha que viagem louca, o meu jogo ele tá pulando. Cara, muito esquisito essa parada, deixa eu ver aqui se tem alguma coisa a ver com esse negócio. Olha lá, velho, ele tá pulando, velho. Que doideira. Que doideira, velho. Ou, vocês fizeram macumba na minha live hoje, hein? Tudo que dá errado aí com vocês tá dando aqui comigo, aí. Bem que, olha lá, que louco. Deixa eu ver aqui. Caraca, mano, nem vai pra essas configurações. Não, mas eu nunca tinha entrado nesse Guitar Hero 1 aqui, não. O bagulho tá bugado é aqui, ó. Tá esquisito, velho. Vou bater a real pra vocês. Eu tô achando que vale mais a pena sempre fazer a configuração manualmente mesmo, instalada já do arquivo inicialização lá, ó. Aí, que doido, os botões estão funcionando normal aqui, mas lá no menu não tá funcionando, ó. Eu saí porque senão vai dar BO pra mim. Muito estranho mesmo, achei muito esquisito isso. Bom, enfim, não sei se pode ser um bug do jogo, depois eu vou testar. Deixa eu testar o 2 aqui só pra mim tirar desencargo de consciência aqui, porque o 1 eu nunca tinha jogado. Eu vou testar o 2 bem rápido, porque eu não sabia que essa bagaça dava tilt aqui não. Ó, olha aí, velho. O que tá acontecendo? Eu fiz isso, olha o que tá acontecendo. Tá bugando. Tem alguma coisa errada nessas configurações que eu aprontei aqui, velho. Só pode. Nunca aconteceu isso aqui comigo, velho. Deixa eu ver aqui um negócio. Deve ser isso aqui, ó. Quer ver? Caralho, velho. Que merda. Olha lá, bicho. Tá pulando, velho. O jogo tá aleatório. Tá pulando. Que doideira, velho. Uai, bicho. Nunca aconteceu isso. Não, eu vou sair do... Eu vou sair do emulador e entrar de novo. Não tem base, não. Vou encerrar a live como um vilão aqui. Como... Buguei tudo. Pera aí que eu vou sair. E volto. Voltei aqui.
Deixa eu entrar num jogo que usa outro menu. Deixa eu ver, né? Ah, é esquisito. Deixa eu ver aqui. Vou pegar um Crash Nitro Kart aqui. Que doideira, velho. Que doideira. Vai, meu filho, corta o desenho. Tá, até aqui, acelerei, tá passando. Continuar. Olha lá, mano, ó. Tá loucão das ideias, ó. Véi do céu, que merda que foi essa, mano? Simplesmente tá bugado, galera. Não sei, tá bugado. Eu tenho certeza absoluta que tem algo aqui nesse emulador que eu fiz errado aqui. E se eu fiz, todo mundo vai se fuder junto. Eu não fiz nada, véi. Eu só deixei no padrão, pô. Ai, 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 véi. Tô rindo demais aqui dessa... Na verdade, a intenção dessa live foi fazer todo mundo se lascar e ninguém dá conta de jogar. Não, velho, tô brincando. Cara, não tem base isso aqui não, velho. Ué. Que bosta, velho. Não pode mexer nisso aqui. Aí, será que... Eu vou reconfigurar aqui, pessoal, só pra ver se tem alguma coisa a ver com o controle. Apesar de que já tá mostrando ali, né? Mas, desencargo de consciência. Vamos fazer. Opa. Left stick aí, ó. Left stick. Epa, epa, olha a cagada, doido. Aí. Aí, ó, pra cima, pra boa direita, beleza. Agora não é possível. Não. Tá bichado isso aqui. Não adiantou. Já fechei, já abri, já, velho. Já fechei, já abri, agora eu tô lascado com essa bomba aqui, porque eu mostrei essa porra na live pra galera fazer e o bagulho tá bugando. Tô entendendo mais nada. Ah lá, agora, ah lá, ó. Tá vendo? Ele tá pulando os jogos. Eu não sei o que que tá acontecendo, porque ele não tá seguindo a sequência da emulação certa ali, não.
Ele tá pulando os frames ali, tá muito doido esse esquema aqui. Ele tá fora de controle essa bagaça aqui. Saí do jogo. Olha lá, vou reconfigurar o emulador todinho, ó. Deixar isso aqui no 500 mesmo, no 500, onde que tava. E esse aqui no 50. Eu tô refazendo o serviço aqui, ó. É, meu amigo. Não acompanha. Aí, agora vai. Aqui não tem que mexer nada. Eu falei pra galera, só, não é possível que eu apertei alguma bosta aqui que eu não sei que eu... Diretório, scan, tá certinho. Aí, ó, agora. Cara, não tem nada pra mexer aqui, ó. Nada, nada errado, nada. O hashcash, a cray. Mais nada pra mexer. Nada, nada, nada. Chega. É, última tentativa aqui pra nós irmos dormir. Porque senão... Deixando salve na live. Ô, Farinha, muito obrigado, Farinha. Deve estar no ralo uma hora dessa aí. Cara, live mais bosta que você... imaginar, deu errado, deu BO até no final aqui, ó. O controle do nada no emulador parou de funcionar, tá pulando, tá fazendo os mó bug. É lógico que eu consigo corrigir aqui fazendo a cópia da configuração, mas ficou estranho isso aqui, porque eu mostrei pra galera as configurações e tudo e na hora de... Ixi, vai dar um BO na minha live essa música, que eu tô é lascado. Vou voltar pros jogos que estavam bugando agora, só pra finalizar. Era os Guitar Hero. Vamos no Guitar Hero 1, que foi o primeiro. Valeu demais, Farinha. Obrigadão. Depois eu vou aparecer numa live sua aí, bicho. Você faz uns dias que às vezes, infelizmente, não dá pra gente encontrar. Mas uma hora eu vou brincar com você de novo aí. Gostei da sua... seu wallpaper, vou baixar no RetroArch. Véi, tem a ver com o jogo, ó. O futebol não deu esse BO e esse aqui tá dando. Depois eu vou descobrir essa merda aqui. Bom, galera, é o seguinte. Eu agradeço demais quem acompanhou aí. Live não foi do jeito que eu queria. Eu fiz merda, tá? Mas... Pronto, eu voltei agora para encerrar. Eu fiz a substituição do arquivo aqui. Não mostra a transmissão no aplicativo. Então eu fiz em off aqui mesmo. E agora eu vou entrar no Guitar Hero aqui de novo. Porque se der BO aqui agora, aí tem que descobrir o que está acontecendo. Porque agora a configuração está oficial. Configuração que eu já deixo de backup aqui pronta pra mim já, do meu HD externo e tudo mais. Ó, voltou. É. Tem alguma coisa a ver com alguma configuração que eu fiz lá mesmo, ó. Não sei o que pode ser. Eu vou descobrir
E isso vai ajudar muita gente. O bom dessa live é que as cagadas que aconteceram agora me incentivam a descobrir o que é que tá acontecendo, tá? Então tá aqui, ó, em options. Você vai lá no vídeo settings e ativa as paradinhas que eu falei, ó. Widescreen, progressive scan. Agora tá beleza. Ok. Ok, agora tá redondinho, cara. Ó, com a configuração que eu já tenho pronta, tá top. Então vou deixar aí no final da live aí um agradecimento pra todos, tá? E desculpa aí as merdas que aconteceram aí mesmo, que foi terrível. Mas eu não vou apagar porque eu fiz, foi pra mostrar mesmo o que dava pra fazer. Minha cabeça já tá meio dolorida com essa lâmpada na cara aqui. E eu vou encerrar bugando tudo aqui nesse Guitar Hero. Boa noite, mano. Brigadão, Hater. Valeu demais aí, cara. Eu li aqui na hora que chegou no chat aqui. Valeu mesmo. Brigadão pela divulgação. Cara, ó. Paciência. Obrigado. Eu não vou fazer mais essas loucuras aí de sei lá, configuração. Assim, na hora é massa, né? Porque a gente vê os erros, resolve aqui algumas coisas. Mas eu vou tentar fazer mais é gameplay mesmo. O meu foco e o meu forte não é tutorial, não. Deixar essa parada aí pra quem sabe. Mas eu acho que deu pra ajudar alguns caras aí, beleza? Bom, tá funcionando. O jogo tá dando uns laguinhos aqui, tem que melhorar umas paradas. E é isso aí. Brigadão, valeu por quem passou aí na live aí. Desculpa se não deu certo, às vezes, a configuração que você queria. Mas se eu conseguir ajudar de alguma forma, obrigado. Mesmo assim, valeu muito. Se não for inscrito, se inscreva, ativa o sininho para as lives aleatórias, porque a gente vai fazer coisa melhor aí nas próximas, beleza? Vamos jogar, que é mais interessante. Vou escolher um jogo para fazer uma série e nós vamos zoar mais aí os jogos de emulador jogando até o fim aí com a galera, beleza? Valeu demais. Os testes foram encerrados por aí. Qualquer merda que eu falei aqui, eu vou corrigir em off conversando com a galera pelos grupos aí. Fui!